Deixa eu interromper esse vídeo rapidinho para te dar um recado muito importante. Você sabia que por um valor de R$ 7,62 mensais e com os quatro primeiros meses grátis, a NordVPN pode te dar acesso online a eventos esportivos não televisionados no seu país? Pois é, com a NordVPN eu posso mudar a minha localização virtual e ter acesso a vários eventos online de acordo com o país que eu escolher. Tudo isso graças ao serviço de VPN da Nord, que agora está acessível a você, audiência do ConnectCast. E se se a questão for você economizar um dinheiro enquanto navega e navegar de maneira segura, a NordVPN também é a solução para isso. Isso porque a VPN, além de proteger você de crimes cibernéticos, porque a partir do uso do nosso VPN você está com seus dados totalmente criptografados, você pode também assinar serviços de streaming a partir de outro país, de acordo com a sua localização virtual escolhida por você, e procurar catálogos mais vastos onde o preço chega até a ser menor. Você pode também contratar pacotes de viagens com a localização a partir de outro país, com opções de passagens mais baratas do que as contratadas a partir do seu IP aqui no Brasil. Você pode economizar, ter mais segurança, ter mais liberdade, tudo isso a partir de 7,62 mensagens durante os primeiros dois anos, sendo os quatro primeiros meses grátis. E sim, até 30 dias você se arrepender, você pode ter todo o seu valor de volta. Isso é totalmente reembolsável durante os primeiros 30 dias. Para que isso tudo seja seu, não deixe de assinar a NordVPN a partir do link na descrição desse vídeo. Beleza? Abraço, galera! Beleza, galera? Bem-vindos a mais um ConnectCast. Se você chegou até aqui, não deixe de dar o seu like. Não deixe de dar o like, por favor. Se você assiste o nosso conteúdo, você vai lá, pum, clica no like, não tem essa preguiça. Porque isso ajuda demais o nosso conteúdo a ser recomendado no YouTube. Comente também, seu comentário também ajuda muito. Mas eu acho que dar o um like é primordial. Caso você esteja vendo na TV, fica mais complicado de você comentar, mas um like você consegue ainda assim, tá bom? Compartilhe com quem você sabe que curte o nosso tipo de conteúdo. E aqui no link na descrição desse vídeo você tem ali o link da loja Connect, tem cada peça sensacional. Acabamos de colocar novas lá, novas tiragens, novas amostragens. Dá uma entradinha tem inclusive casaco do ConnectCast que eu achei top. Inclusive, já comprei dois para mim. E conto com vocês para que vocês deem uma passadinha na loja, deem uma olhadinha nas peças novas, tá bom? Hoje eu estou aqui com um cara das antigas da arte marcial, meu irmão. Creso de Souza, do Carson Grace. Exime lutador de jiu-jitsu que na época que lutava jiu-jitsu, eu me lembro de nunca ter ouvido falar que ele perdeu para ninguém. Foi isso, Creso? É, eu passei um tempo. Bem longo mesmo, sem perder. É, cara. É, quase 10 anos. Caraca. E competindo? Competindo direto. Eu lutava em todos os campeonatos. viu Cara, como é que começou a sua história no Jiu-Jitsu? Óbvio, pelo seu pai, que teve aqui, contou a história dele com a gente. Mas daí a é você ir lá no Carson buscar novos treinos. Como é que foi isso, cara? Então, eu, eu treinava com meu pai, na academia dele. Né? E comecei a dar aula porque meu pai não ia, eu dava aula no lugar do meu pai. meu pai acabava é, saindo, chegava atrasado e eu comecei a dar, dar aula no lugar dele. aí usava a faixa preta dele e dando aula. aí eu comecei a dar aula para um garoto que era do Rio que estava no colégio interno lá em, lá em Petrópolis, estava em, é, em sistema de colégio interno, né? Aí começou a falar que ele era uh, afiliado do Grace, afiliado de, do Grace, do Reason. Eu sou afiliado, pô, minha família toda conhece os, os Graces e tal. Aí, pô, meu pai sempre me educou falando muito dos Graces. Meu pai foi atleta do, da academia Grace, né, do Hélio Grace, lutou pela academia do Hélio Grace. E eu, pô, tinha um sonho de conhecer, né, de participar, de treinar. Aí o garoto falando, eu não acreditava muito nele não, porque ele era muito falador, mas era verdade, <laughs> era verdade. O cara não tava mentindo? Não, não tava não, mano. aí ele foi e me levou, só que em vez dele me levar pra Grace, em vez dele, dele levar lá pra Grace, né, ele me levou pra Carson Grace, pra mim era tudo Grace, era só uma coisa, Entendi. eu não, não, não tinha distinção. Eu achei que eu ia chegar lá e ia ver todo o Grace, todo mundo Grace. Hélio, todo Tem mundo. Todo mundo, é. Aí, eu tava na Carson Grace. O Carlinhos Grace ainda tava lá, ainda. Era sócio do Carson. Ainda não existia a Barra Grace. Né? Então, eu cheguei lá. Logo logo depois, o, o Carlinhos saiu e foi montar a Barra Grace. E eu fiquei lá na Carson. Esse, aí, os anos todos lá, passei. Nessa, nessa minha ida para lá, eu fui com a faixa do meu pai. Entendeu? Então tem aí um. O pessoal fala. É, falou que eu vi ouvi tua entrevista com o Bolão. Isso. Pô, meu camarada, meu irmão. <laughs> é, ele falou bem pra caramba de mim, gostei. Mas ele falou ali que o Carson tirou a minha faixa. Não foi. É que eu não era ah. faixa preta, eu tava com a faixa do meu pai. Entendi. Mas como eu tava dominando a academia do meu pai, eu achei que eu ia dominar a Carson Grace. Entendeu? Aí eu conto essa história direto. Aí eu cheguei na, na, lá no Carson. De faixa preta? É, aí o Carson, pô, vou, quero ver um treino teu aí. Olha lá, bota a, bota a faixa. Eu botei a faixa e falei, Pô, Olhei logo para os faixa preta mais duros, cara, mais invocado que tinha, que eu queria pegar os caras, né, fazer bonito. Aí o Carson foi, chegou, me chamou um faixa roxa, todo magrinho, todo desconjuntado, <laughs> e mandou eu passar a guarda do faixa roxa. E aí eu tomei um pau violento. <laughs> Porra, eu não passei a guarda do cara. e eu, De triângulo, eu devo ter levado uns três triângulos. Sério, cara? Entendeu? E fiquei desolado. Aí fui pro canto da sala, não treinei mais com ninguém. Fiquei como um vira-lata quando leva... leva cai da sua. mudança. É, cai da mudança. Fica de... Fiquei ali. Cara, fiquei desesperado. Subi a serra. Subi a serra. Peguei o um ônibus, subi a serra. Dentro do ônibus, cara, eu vinha chorando. Caramba. Eu não acreditei que eu tomei aquele pau. De um faixa roxa. O que não era real, o que não era normal na Serra. Não, não, era, não, acontecia. não era normal em Petrópolis. Na academia do meu pai não era normal. Eu era visto como um dos mais técnicos que Sim. tinha na academia do meu pai. Né? E aí, esse choque de realidade, porra, me... eu falei, pô, nunca mais eu volto pra lá. Nunca mais, nunca mais, eu... nunca mais eu boto kimono. Nunca mais eu fui subindo a serra assim, deprimido. Deprimido, não não boto mais o kimono. Aí vai chegar, foi chegando em casa, cheguei em casa, não comentei o treino com, com ninguém, não falei nada. Aí fui ficando em casa, calmo. Aí fui me acalmando, falei assim, pô, quer saber? Eu vou passar a guarda daquele roxo. Isso não vai ficar assim não. Eu vou passar a guarda daquele desgraçado, não vai ficar desse jeito. Pô, não posso deixar. Fui me acalmando, né? foi, foi me dando aquele negócio, voltei. Voltei, tomei outro pau. <laughs> aí eu falei: não, eu só saio daqui quando eu passar a guarda desse cara. Né? Aí depois eu fui saber que ninguém passava a guarda dele, que era o Dela Riva, né? Ah, era o Ricardo ah, Dela Riva. A guarda do cara era, a porra. Né? Entendi. Aí, porra, aí o Carson botava logo. Depois, Melhor guarda. É. Passa a guarda desse garoto aí. Entendeu? Sim. Pô, chegava um cara grande na academia, depois que eu já tava lá. Treinando e, e, e sendo já da equipe, já chegava um cara grande, Creso, chega aqui, dá um treininho com ele ali. Ele é faixa preta lá da outra equipe. Aí eu já sabia que era pra sentar a mão no cara, pra treinar <laughs> duro com <o> cara, entendeu? <laughs> já boas sabia. Vindas, boas vindas. É, Dar o cartão de visita. Mas aí o. o aí essa do Dela Riva, acabei o Dela Riva sendo meu, um dos meus primeiros amigos da Carson Grace, né? a gente treinava aí saía do treino ele me levava para casa dele a gente almoçava aí dormia um pouco no sofá lá da casa dele a mãe dele me atendia bem para caramba boa é, pessoa adorável aí o, o della riva aí dali o della riva voltava para a academia e eu ia com ele e a gente continuava treinando dois treinos durante o dia treinava gente, de manhã gente, e de tarde direto direto Aí depois, quando eu comecei a, a pensar em competir, aí foi que eu falei: agora eu vou ficar na, eu vou ficar de segunda a sexta na Carson e subo para Petrópolis sábado e domingo. Mas em que momento ele trocou a tua faixa? No, não, assim então que aí, você voltou lá? Não, foi quando o primeiro campeonato, né? É, eu ia, eu, eu, eu queria, eu me botei para lutar. E o Carson tem o, o, o sistema, ele, ele, ele quer os dois melhores. Na categoria. Fecha, fecha fecha a equipe todinha... Com os dois que estiverem melhor no, na, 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 na posição. Na, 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 na situação ali. Então... Eu queria me encaixar ali, né? Mas a, a equipe já estava encaixada. Aí o Carson foi... O Cássio Cardoso... Chegou para mim e falou... Pô, Crespo... É, luta na roxa. Luta na roxa. Porque... Só para você se acostumar um pouquinho... Porque você nunca lutou campeonato. E já cair na preta direto, pô, tu vai se queimar, vai queimar cartucho. Luta na roxa. Aí eu fui levar para o Carson, ó, o Cresce vai lutar na roxa. Só que já tinha o Clóvis, Clóvis é, Rodrigues e o, e o não, De La Riva. É. Aí, pô, já fechou. Vai tirar qual dos dois para eu entrar? Aí não, não, não tinha. Aí não tinha vaga em nenhum lugar. e o Carson foi e mandou eu. Quer lutar? Quer lutar? Eu quero. Então vai ter que lutar na, na azul. Aí eu ninguém me conhecia, eu não tinha escrito lugar nenhum. Aí lutei. Aí foi, foi rápido, o campeonato foi fácil. Fiz três lutas, ganhei bem, me acostumei, né? Já no outro já fui de roxa. Foi aí que eu fui lutar com o Renzo primeira Minha primeira luta contra um Grece. Aí o, o, o Carson me deu essa boa notícia. <laughs> Eu, fui, eu cheguei achando que eu ia fazer um outro campeonato na Azul, né? Falei, porra, agora eu vou fazer mais um para eu me acostumar, né? E, e aí ele foi falou que eu ia lutar de roxa. Aí eu já dei aquela tremida. Falei, porra, de roxa? Caramba, agora o negócio vai ficar mais duro, né? Porque eu, eu, eu botei na minha... Você tem a, a, o parâmetro dos roxas que você tá treinando. E eu treinava com o Clóvis... E com o quando ela Riva. Porra, né? Porra, não, não tinha. Ah, não. é, Pô, eu falo, pô, esses dois, cara, vou pegar esse nível, eu tô ferrado. Aí, vai, eu tô, eu, tu vai lutar de roxa, Aí todo mundo, é, parabéns, aí já estavam sabendo, né? Olha, a tua primeira luta é com o Renzo Grace. Ele é o campeão da categoria. Tu vai ter que dar um pau nele. Porra, nem dormir. <laughs> eu não dormi, não, Não dormir, Pô, a primeira luta de rocha. Ô, oh, Carson, porra, vou lutar logo. Porra, não quer? Tu não quer, bichão? Não quer, não? Então sai, sai. sai Se não quer lutar, não luta. Sai. Eu quero lutar sim, eu luto. Então pronto, porra, vambora. Aí, Delicado como uma... Ah, ele é ah, <laughs> uma porta. Uma, uma porta. <laughs> mas aí, aí fui, lutei. A luta do, com, com o Renzo, é, ele, eu, ele foi surpreendido, né? pela sim. Pela, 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 pela minha... Eu estava treinado, estava treinado para caramba, porque eu já estava uns três meses na Carson Grace e treinando quase todo dia. Né? Ele tinha chegado dos Estados Unidos, ele tinha passado um tempo lá morando lá, tinha voltado dos Estados Unidos e veio para tentar tomar, pra, pra manter o título dele, que ele era o melhor da categoria ali. E a primeira luta foi eu e ele. Aí eu venci. Né? Finalização? Não, não, foi, foi, foi apertado. Entendi. Foi apertado a luta foi apertada. Eu acho que não teve nem ponto. É. É, mas foi apertado. E o Carson tinha o costume de manter o pessoal na faixa por um longo tempo, que dizem, que Ele queria o cara é. dominando tudo na Isso. faixa para depois passar é. para outra. É, na, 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 quando eu fiquei de, de marrom, eu fiquei acho que uns três ou, três ou quatro anos de marrom. Caraca. Aí o. o todo mundo, porra, Carson. o já. Pô, oh, o Cresce é preta, bota ele na preta e tal. Ele, ele chegou e falou assim: pô, mas o Cresce ainda tem mais uns caras aí que ele tem que ganhar. <laughs> eu falei, Carson, ganhei de todo mundo, cara. Eu já ganhei de todo mundo, na marrom não tem mais ninguém. Vou ficar esperando o nego subir pra eu ficar batendo. Não, não, não. Tu já é preta. Você já é preta. Só não vai poder botar agora, só vai botar no final do ano. Aí os mais antigos da Carson: ah, porra. O Carson falou que tu é preta, tu é preta. Bota preta na cintura agora. Ninguém vai treinar contigo, não. <laughs> Aí o, o, o Amauri Tete... porra! Cara, amarra essa faixa, amarra a faixa preta na, na cintura agora. Porra, não tem essa não, bicho. Não tem essa não. Maneiro. O Carlson falou que é preta, cara. O Carlson falou que tu é preta. Aí eu fui botei a preta na cintura, pedi pra ele dar o um nó. Aí o Carson veio, vocês são fogo mesmo, porra. Aí amarrou a, pra, a, a faixa. Bem, bem. Porra, bicho, parabéns, parabéns. Mas só vai lutar final do ano. <laughs> Muito legal. Cara. É. E me fala uma coisa, cara. A parada do Cárcio era competição, né, o por o 100%, é. né, meu irmão? Não, ele, ele, ele era um, um apostador. É. Ele adorava apostar. Sim. Adorava. Assim, é. é apostador. Ele, ele, ele gostava de apostar em tudo. Né? É, rinha de galo, ele era apaixonado. Né? Tinha um carinho com os galos do caramba. Né? Teve uma luta minha que eu fiz. Que eu, eu não fiquei sabendo disso, senão eu ia bater o nervosismo e eu acho que eu ia até perder, é, perder a luta. Porque ele, fi, ele, ele chegou e chamou o Hélio Grace e apostou com o Hélio Grace. Oh, se teu aluno passar pelo Cresio, tá? Eu aí eu pago o jantar, eu falo, apostou alguma coisa lá. É. E eu não estou sabendo de nada, né? Eu fui. Aí o cara veio, passei, passei pelo cara, ganhei do cara. Estou vendo o Carson ah, rindo, sacaneando o Hélio Grace. O Hélio Grace ainda falava com o Carson, ainda, porque depois eles romperam mais. Sim. Aí depois vieram me falar. Quando, aí eu fui campeão. Aí vieram me falar. Pô, o Carson apostou na tua luta com o Hélio Grace, cara. Porra, minha perna sumiu, cara. Sim. Falei, meu <laughs> Deus, caramba. Pô, eu tinha o Hélio Grace como um né, o. Né? Sim. Mestre, o grande mestre do jiu-jitsu. O patriarca o patriarca. É, eu tinha ele como, como se fosse um deus do Olimpo, né? Sim. Eu fui criado ouvindo falar do Hélio Gracie. Do Hélio, Grace. Do, Hélio Grace, do Carlos Grace, entendeu? Sim. Então eu vi os caras como. Porra. Aí. Pô, falei, caramba, o Carson vai apostar no um Hélio? Porra, <laughs> que responsabilidade que eu tinha. <laughs> e me fala uma coisa, qual era o grande diferencial do Carson, cara? Por que, que eu tô te perguntando isso? É. Eu recebi aqui duas vezes o Paulo Filho. Para mim foi um dos melhores. do Carson, Paulo, Paulo Paulão, Filho, né? monstro. Ele falou: assim, oh, Alexandre, o Carson, a parada dele não era corrigir posição, não era te dar detalhes, não era nada disso. Era botar para lutar e levantar sua moral, mexer com sua cabeça, é isso e aí, tal. É isso aí. Mas como é que faz um exército daquele tamanho se não é de ficar corrigindo posição? Isso não entra na minha cabeça. É. Como é que o que que acontecia na Carson Grace? Foi, tipo assim, foi disseminando, entendeu? Então, o cara que treinava comigo, né, eu treinado bem, ganhou, ganhou do, do, do Renzo, ganhou do, do, do Paulo Caruso, ganhou do não sei quem, entendeu? Então, o cara tá ganhando dos melhores, dos, dos melhores, e eu tô treinando com ele. Porra, aí vai lutar no campeonato, mano. vai fala, pô, eu treino com o Cresio, treino com, com né eu treino com o De La Riva. Porra, esse cara vai fazer guarda comigo? Pô, não vai. Entendi. Entendeu? Então, ficava assim. E, e na época, não existia tempo. A gente não, não contava tempo no treino. A gente chegava e agendava. Aí, vamos treinar? Vamos. Então, porra, vou botar o kimono, vou dar um treino contigo. Aí, irmão, é até um pedir para parar Entendi. é até um pedir para parar. E na cabeça de todo mundo, pedir para parar é como se tivesse batido. E aí ninguém queria parar? Ninguém queria. Aí é treino de 40 minutos treino de, de, de uma hora. Entendeu? Era normal esses normal, treinos Normal, assim? normal. Era assim, era assim que era na Carson Grace. Aí eu falo, eu, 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 eu chego para os meus alunos e falo assim, não, eu dava três treinos na Carson Grace. Só que era Todo três treinos de uma hora. Três treinos de 40 minutos, 45 minutos, <laughs> entendeu? entendeu? E quando, quando não tinha o Valide que chegava lá, pô, era o cara mais chato da academia. Ele era o mais chato? Não, chato pra caramba. Pra, pra treinar? Uhum. Não, ele pô, não queria parar. É mesmo? Não é? queria parar. É treino... Aí ele chega na academia e fala: pô, vamos dar um treino? Pode esquecer, tu então não vai mais treinar com ninguém, é só com ele. Porque era uma, mais de uma hora rolando. Não, treinando, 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 não tinha parede pra parar ele. Entendeu? Vai pra parede e ele continuava na parede treinando. <laughs> entendeu? Ele era obstinado mesmo. Os relatos que se tem do Valide é que ele não era um cara técnico, isso. mas era um cara muito competitivo. Muito. A ponto de competir muito. nos treinos com os parceiros. Não, não, sem dúvida. É é sem dúvida. É. Ele disputava isso. Num treino é. era uma competição. Teve, teve um, um fato que aconteceu na Carson que me contaram. Tá. Então, se, se alguém aí foi oh, me contaram isso. Né? E não foi uma pessoa, foram, foram alguns outros garotos, ou menos graduados que eu, que me contaram. Falaram, pô, ontem estavam falando aqui, conversando aqui. E aí estavam querendo é, saber quem era, quem era o mais técnico. né O mais técnico da, da, da equipe. Aí estava o teu nome, falou de mim, e do Murilo Bustamante. O Valide ficou doente com isso. No outro treino, ele vai treinar com o Murilo Bustamante. Eu não fui na, na academia. E ele foi treinar com o Murilo. Entendeu? Sim. Porra! ele lutou com o Murilo. Ele, ele invernizou em cima do Murilo. O Murilo treinando. Né? Sim. Aí tá, tá treinando... Acabou o treino, né? Eu, nesse treino eu tava, foi no, no outro dia nesse treino eu tava, eu fiquei vendo, falei, pô, Valdir tá, tá vindo com tudo, né, cara? Porra. Mas aí acabou o treino, o Murilo ainda falou assim, pô, bichão, o Paraíba, pô, Paraíba, pô, tu hoje tá tão tá invocado, então, não sei o que, fez aquelas brincadeiras. Aí ele falou assim, agora só falta mais um para ver quem é o mais técnico. Ih, Quer dizer, ele tava pô. comigo na lista. Entendi. Entendeu? Então, ele, é competitivo, ele e, é competitivo. E teve esse treino? E, não, não teve. Ah, depois, a gente, depois a gente até treinou, mas aí já, já passou bastante tempo, porque ah, era nossa, muita gente... Já baixou a emoção. É, já, é, passou muita gente, eu não ficava, nunca fiquei sabendo disso, eu vim ficar sabendo disso agora. Entendi. Depois de Corocna, ele contou essa história para mim. Eu não sei nem se aconteceu, mas como foi duas, três pessoas que contaram, pode ter acontecido. E, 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 e pode sim, porque o, o Valide é assim, né? Murilo é realmente técnico. Eu tava numa fase boa pra caramba, técnica. Sim. Então, pode ter acontecido sim. Mas. O Valide é totalmente, totalmente obstinado. Cara. Focado mesmo. Focado, focado mesmo. Se, tu, se você finalizasse ele. Porra, acabou a tua vida durante um mês. Um mês. Hum, mas, tu, treino, pisava, tu pisava no treino e ele tava na tua cola. Vamos treinar? Aí, tu... Fala não pra tu ver. Pô, vamos treinar? Vamos. ó oh, aí toma, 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 toma. Oh, eu... Que ah. loucura, cara. Então, como é que era esse caldeirão lá dentro, cara? Porque por mais que o Valide fosse o que mais demonstrava, todo mundo devia ter uma. Porque você é fruto do ambiente. Uhum. Se o ambiente é um ambiente de competição, e pelo que dizem, o Carson, gostava desses embates entre vocês, não rolava de daqui a pouco tá um. Como é que eu vou dizer? resabiado com o outro, não? Tipo... É, acontecia de ter. Acontecia de, de ter, assim, uns... Uns, uns estranhamentos. Estran, é, E pelo que falam, o Cássio, o, o quando ficava puto com alguém, falava, ó, oh, fulano, botar o Libório pra arrancar a sua cabeça aí o caralho. <laughs> e aí os caras já começavam a ficar um bolado com o outro. <laughs> sem ter é. motivo, porque o Cássio alimentava. Alimentava, assim. é. Mas, mas... É. Tudo assim, como se fosse uma família. Sim. É, irmão, briga irmão com brigando irmão. com irmão. Irmão brigando com irmão, tô ligado. Entendeu? Acabou, ah, saiu acab... dali, ninguém tá se matando, ah, é, isso é claro. Entendeu? É, não tem essa. Não tem Mas muita. é no ambiente de competição todo dia, né? É, todo dia. Eu lembro que o Dede Pederneiras aqui falou, porra, cara, chegava no Carso, eu falava, porra, vou competir. É? Todo é. dia era dia de sair na porrada. Agora você tá falando dia. que era uma hora de treino, você tinha um, é, treino, uma treino maratona treino todo longo. dia, é. porra. E ninguém quer pedir para parar porque não é a, a, acabava pedindo Sim. acabava porra não, valeu não, não aguento mais valeu e valeu porra. mas ninguém gostava mas pô. ninguém gostava pô ninguém gostava e quando mas, e quando começou quando é que todos vocês se iniciavam na parte de vale tudo porque eu ouvi falar que para pegar a preta todo mundo tinha que fazer uma luta de vale tudo Isso não é verdade não né? não, não, não é... mas como é que como é que Funcionava essa questão ali no. Do Vale Tudo? É. Ah, começou mais com, a, com o Valide mesmo, fazendo a, o desafio para a Luta Livre. Entendi. Entendeu? Sim. Então o Valide foi, acho que foi num, num programa de televisão, foi junto com o Carson, botaram o microfone na boca do, do Paraíba e pronto, ferrou. <laughs> botaram ele para falar, aí ele, pá, mandou logo, que era o melhor, Carson Grace, ninguém pede para ninguém, então, e a Luta Livre aceitou. Aceitou o desafio. Aí ficou a rincha, ficou uma rivalidade grande. Sim, entendeu? Né? É. E, e, e ficou essa, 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 essa marca aí do início. Aí o que acontecia? Começou os treinos. Começava o treino de taparia, né? começava o treino de trocar porrada com a mão aberta, para botar para o chão. Tro, tro, aí no chão dava porrada. Começava os treinos. Só que o quem, quem tava na ponta para lutar, o Carson não deixava bater. Vocês não podem bater. Vocês têm que agarrar e levar pro chão. Ah, entendi. E aí... Se o Cresce vai lutar, eu tenho que botar o Credo para baixo. Não, você você pode me bater. Ah, você que vai lutar não pode eu, me bater. Não. Tem que eu, se defender com o jiu-jitsu. Eu tenho que me defender com o jiu-jitsu. Entendi. Aí, porra, meu irmão. Quando tava o treino assim, o treino tava desse jeito, porra, aí... Meu irmão, era... 50 caras para bater. Caralho. Quando o Carson liberava a gente para bater também, aí já caía. Entendi. Já, caía, já não tinha mais 50. Entendi. Entendeu? Já tinha menos. Só tinha aqueles caras que estavam mesmo querendo Entendi. trocar. E como é que foi a sua iniciação no Vale Tudo? Eu tava, tava muito afim de lutar. Então eu ficava toda hora falando com o Carson. Né? Aí tinha uma foto, um, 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 um jornal, recorte de jornal, na porta. Do Joil, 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 de Oliveira. Ele desafiando qualquer Grace do peso dele para lutar com ele. E ele é do meu peso. Sim. Aí eu ficava pro Carlos, Carlos, me bota. Me bota pra lutar, Carson. Porra, me bota pra lutar com esse cara. Ele não vai querer lutar contigo, ele quer um Grace. Ele quer um Grace, pô. Ele não vai lutar contigo. E, e o Carson provocando os Grace pra, pra ir pegar ele. Sim. Né? Renzo, é. O Ralf. O era um casca grossa. É uma casca grossíssima. Aí, aí, pô, passou, acho que um ano, aquele, aquele recorte lá, e eu falava, pô, Cássio, bota pra lutar. E bota pra lutar. Aí teve um evento que, ele, que o joio entrou, e ó, o joio vai lutar, quer lutar. Eu falei, pô, eu quero, eu luto. Aí, aí foi aí que entrou. Aí, Você lutou com ele? Lutei. Como foi a luta? Porra, foi uma das lutas mais bonitas da época, cara. É mesmo? Foi, foi movimentada pra caramba. Você venceu? Super técnica, venci, Finalizei Finalizou, finalizei. é? Finalizei. Cara, e aí? Foi sua primeira luta? Entrou foi... nervoso? Não, cara, sinceramente, eu entrei. Tranquilão? No... Não, não. Muito, mas muito nervoso. <laughs> Essa luta tem, tem, tem um caso, caso, uns casos assim que marca, né, cara? É. Eu fiquei na concentração na casa do Zé Mário, que lutou também no evento. Sim. E a gente ficou ouvindo música. Aí dava aquela trilha sonora do Último dos Moicanos. Sim. Né? Que fica só no. Pô! Só instrumental. Aquilo ficou marcado na minha vida. Ficou marcado. Que parada, aquela gente. luta ficou marcada com aquela, com aquela com música, música, né? Aí, aí a gente foi pro, pro ginásio. Aí tô dentro do ginásio, tô, tô, tô lá dentro do. Do, do vestiário, né? Pô, tô bem, tô tranquilo. Aí o Royler foi lá, foi me dar boa sorte, boa sorte pra vocês aí, campeões. Tal. Que aí nessa hora. De jeito se une mesmo. Se ju juntava todo mundo. Por isso que eu gostava do Vale Tudo e não. O, o MMA pra mim ficou um negócio mais pessoal agora. Sim, entendeu? profissional. É. Mas na época do, do, do Vale Tudo, pô, o Royler ia lutar, eu tava lá gritando pro Royler, entendeu? Depois eu podia até lutar com ele no campeonato, mas se, se é pra defender o jiu-jitsu, vai defender o jiu-jitsu, entendeu? Aí foi, foi o Fábio Gurgel, foi lá apertar a minha mão, vamos embora, hein, bichão? Bora, bora! Aí jiu-jitsu nessa porra. Então, todo mundo andando força. E olha ali, corajoso, bem pra caramba. Porra, quando chamou meu nome, <laughs> desapareceu o tio. Isso aqui começou. <laughs> Sério, oh, caralho, pô. meu irmão. E a mão assim, aí me deram uma luva. Uma luva. Botaram a luva assim. Sabe aquelas luvas antigas de Karatê? Sim. O que. Só é Só uma almofada um assim aqui sim, assim. Sim. E ela parece aquelas. Um, parece aquela, aquela isso, né? Exatamente. Um placa, um um que isso, assim. isso. É, porcaria. Aí me deram aquela luva. Porra, não vou lutar com essa merda, não. E era opcional, podia lutar sem luva ou com luva. Aí eu tirei. Tirei a luva. Eu vou sem luva. Subi no ringue, o Joio já tava lá, com luva. Quando o Joio olhou para mim e viu que eu tava sem luva, pô, o Joio... Arranca, arranca! Arranca aqui! Arranca, arranca! Tirou, olhou pra mim, sacudiu a mão. É na, é na mão? que Ele achou que eu, que eu tava querendo ir na mão porque me deram uma luva vagabunda, uma luva ruim, né? Sim. É. Aí... Travamos na porrada. Travamos ah, na porrada na mão. O nervosismo foi embora quando começou? Quando... quando ó, eu, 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 eu tomei o primeiro soco. Sim. Porque eu, eu fiquei ali, o juiz... Pá, vai! N não mandou separar. E, ah, não. começou já na curta é, ali. O juiz já chegou, a gente ali, na, naquela encarada ali. O juiz... Vai! Caralho. Aí eu fiquei olhando. Pum! <laughs> Mas pegou de, pegou de levinho. Pegou Sim. assim, pum! Aí eu me assustei. Agarrei ele, levei pro chão, aí começou a luta. Aí foi, a gente ficou em pé depois de novo, mas eu agarrei ele de novo, botei ele pra baixo. Aí começou. E ele, pô, ele, ele foi peitudo pra caramba, porque ele tava é, fazendo é, guarda, né? Não, eu. Ele tava dentro da minha guarda e a gente ia cair para fora do ringue. Porque era ringue ainda, né? Sim. Ele foi, parou a luta, ele mesmo puxou, botou, rodou pro meio e continuou, falei: "Porra, tá dando da minha guarda, ainda tá <laughs> confortável tá assim". Pô. Assim, porra. Mas continuou na porrada, entendeu? Continuou Maneiro. ali. É. Não, o Joil é um guerreiro. Guerreiro, Fez guerreiro, várias lutas tá. aí memoráveis. A é, galera pô. não conhece. E aí às vezes não sabe o valor é. que esse cara tem pra gente assistir, assim como você, é. meu irmão. Pra gente assistir o que a gente assiste hoje aí, cara. Nessa é. época era uma parada muito louca. É mesmo. Aí você venceu ele? e não ganhou nada em troca disso, né? O Cresce? Ou tinha algum pagamento? Não na época? ganhei, ganhei. Ah. ganhei, Acho que deu dois mil reais. Acho. Porra, na época, então na época era, era, uma, grana. era uma graninha. É. é, maneiro. E a partir daí fez mais quantos, vale tudo? Aí eu fiz mais quatro, cinco, vale tudo. Um desses quanto? Um desses da um Henderson, só? Com... Né? Foi o último. Ah, foi sua última é. luta, entendi. Foi o último, a última luta. Diferente, acredito eu, porque era a primeira vez que você devia ter batido diferente com um cara do wrestling, que até então não tinha. Eu, eu, tinha, eu treinava o wrestling. Sim. Eu lutei pela, pela seleção brasileira de ah, wrestling. Ah, na época você na já época, treinava o wrestling? Já. Na época eu já Maneiro. treinava. Tanto é que eu dei a queda no, no Dô Anderson. Foi de wrestling. Poxa, né, você botou queda. ele pra baixo, né, cara? Dei a queda. Caralho, meu irmão. Isso em que ano? Foi em. 90. Em 97, eu acho. Entendi. 97, Qual é né? a grande diferença do que vocês faziam naquela época para o que você vê hoje aí de luta, cara? Não tem muita diferença. Mas de luta como assim? No jiu-jitsu, vale-tudo, É, o vale-tudo, a diferença é essa. Que antes era estilo, é, é estilo contra estilo. E hoje é lutador contra lutador. Sim. Então, isso já muda tudo. Tudo, tudo. tudo. Muda Outro tudo. esporte. É. Eu vejo luta, faixas pretas de jiu-jitsu... Hoje, no, no Vale Tudo, que só trocam soco e chute, não vão para é, baixo. É verdade. Entendeu? Não vão para baixo. Sim. Então, quer dizer, isso aí é, é uma evolução que teve no esporte. Sim. Né? Mas o, o Vale Tudo, não. No Vale Tudo era, era o estilo. Eu podia até ganhar com um nocaute. Mas não, não ia ficar. Não era o objetivo. É. O objetivo era conseguir agarrar o cara, levar o cara para o chão e, e finalizar o cara. E como eram os treinos de vocês, o Carson puxava os treinos de Vale tudo ou não? Não, o Carson os treinos de treino, treino mesmo de competição, o Carson estava sempre presente, sempre olhando, né? Porque ele gostava de ver o pau quebrar. Então uhum. ele botava lá. Ah, tanto é que botava eu e o Valide, né? É... Aí o, o, o botava eu e o Valide para botar, ele botava fogo no treino, entendeu? Entendeu? Começava em pé a gente pá. Entendeu? E ele botava fogo. Aí, começava, aí eu com o com, com Clóvis, com. Entendeu? Com. Alan. Alan Góis. Alan Góes. Casca grossa do caramba. Sim. Entendeu? E grande, né? Grande, pô. Com, long, com um braço longo. Sim. Entendeu? E aí, pô. Mandava, mandava eu agarrar o Murilo Bustamante. Pô, agarra o Murilo Bustamante e bota ele pra baixo. Esse pô, é o treino. É. Entendeu? Tem que botar ele pra baixo. Entendeu? Mas, assim, nos treinos do dia a dia, o ficava mais na, na recepção, chegava, olhava assim: ó, oh, tá, faz isso não, tá errado. E, entendeu? Não era de Entendi. dar aula, não. Quem dava aula eram os eram faixas pretas dele, que davam aula para iniciante, para tudo. Entendi. É. E na época, poucas pessoas faziam guarda, que falam, né? A maioria queria botar para baixo, porque nos campeonatos não tinha muito que puxar para guarda. Ou não, na sua época já era diferente. Não, na Carson Grace, a guarda, por causa do Dela Riva, né? O Clóvis, que tinha uma guarda... O Dela Riva, ele tinha a guarda aberta, boa pra caramba. O Clóvis tinha a guarda fechada, boa pra caramba. Então se ele cair, se tu abria a guarda do Clóvis, ele te atacava. Entendeu? Então teu braço estava correndo perigo o tempo inteiro. Então, porra, aí é... tu tem que acabar treinando guarda também, entendeu? Entendi. É. Aí ele. O treino era assim. E Bom. como é que você enfrentou o Renzo na faixa preta? Não, na preta não foi. Foi só na Roxa? Só na Roxa na Marrom. Ah, é. você venceu as duas. As duas. Caramba. A segunda ele veio, ele veio determinado. A segunda aconteceu uma coisa que talvez até o próprio Renzo não saiba. Que eu, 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 eu tremi na base. Porque eu tava. Eu falei, porra, eu tenho que ir treinado pra ganhar desse cara. Aí teve três lutas. No, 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 eram três lutas para cada um, né? eram dois nas na chaves. Eu fiz a primeira, ganhei. O Renzo fez a primeira com uma, o, o, o meu companheiro de treino, Serginho Abneri. E o Serginho Abneri era duríssimo comigo. Porra, a gente treinava, ca, cada dez treinos dava seis para ele, quatro para mim. Aí na, da outra vez daria quatro, quatro para ele, seis para mim. Era assim, duríssimo. E aí, nesse dia, o o, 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 o Renzo. Renzo... Passou o carro. E, meu Deus. <laughs> finalizou o Serginho rapidinho. Aí eu fui, fiz mais uma luta, ganhei. Ele fez a outra, ganhou. E aí ele já ficou, levantava, ficava me encarando. Nessa época, eu, eu, a gente não se falava. A gente, ele, ele queria pegar... Me pegar de porrada todo, todo, toda vez que ele me encontrava, né? Mas o que? Que você tá falando fora do campeonato? Fora. Tá brincando. É. Porque no primeiro campeonato que eu venci, ah. ele ficou. Digo, é, ficou processo. Porque o Carson ficava irritando. Ah. O Carson ficava gritando: aí, Renzo, um palmo mais baixo que você. <laughs> tá te passando o carro. E não sei o quê. Então tem até no, no, no vídeo, o Valide tá com o braço quebrado. E ele fica torcendo com o bracinho que é bracinho. <laughs> Aí, E o Carson do lado gritando, enchendo o saco. Ah. E ali, nesse, nessa, nessa competição, que o, o, o Valide e, e, e irritou o Renzo a ponto de ter a rivalidade deles. Ah. Porque o Valide também ficava zoando, rindo e, e sacaneando o Renzo. E ele queria te pegar na rua. Acabou a luta, ele já começou. E teve um campeonato é? teve um campeonato que... Pô, eu saí com o lixado. Da luta. Ah, de porrada comendo ali não, na hora? não? Não, não. Ele foi simular, pegar um estrangulamento em mim e entrou com a mão. Meteu no um socão? Não, não foi com socão, não, foi uma escalada. Entendi. Aí eu, pá, eu fiquei ali, eu já estava nervoso. Na, na, isso na primeira luta. Aí na segunda, né? Não, aí entre a primeira e a segunda, a gente se esbarrou em dois, três campeonatos, mas não lutamos. Mas aí eu passava por ele, ele, aí, o que é que tá me encarando? E você acha tava tá olhando pra... pro cara? Porra. porra, Renzo, eu não quero brigar, não. Porra, te dou porrada? tô porrada. Aí eu, porra, ficou puto mesmo. Mas, mas aí, aí, pra você ver como é que o cara é. O, o Renzo é um cara, é, com... cara. O cara é carismático. É bem carismático mesmo. Ele, ele é, é, é um Grace diferenciado. Por quê? Porque no, na outra luta ele veio preparado. Ele veio pra me fuzilar. Aí foi um lutão, um lutão mesmo, foi bonito. Eu quase passei a guarda dele, ele repunha, eu quase montava, passando ele, tirava, repunha. Ele me, ele me botou para baixo, eu caí, fui para cima dele, botei ele para baixo e ficou naquela luta de pau a pau ali. E eu consegui, por vantagem, ganhar a luta. Aí eu levantei, porra! Aí fiquei assim falei: agora vai estancar porrada. Aí ele levantou, ficou assim. Aí veio assim, apertou a minha mão, porra aí, bicho, treinei mais de um ano pra, pra te dar o troco, pra te vencer, e tu, tu conseguiu me vencer. Parabéns, tu é bom mesmo. Aí Baneiro. me abraçou, aí falou assim, agora vamos sair, vamos sair pra beber. Vamos <laughs> lá, eu quero beber pra esquecer que é o pai de você, e você vai beber pra comemorar. Maneiro, <laughs> reconheceu o seu valor. Não, e e, e, e foi, um, foi um cara que, pô, acabou, tá bom, entendeu? Sim, é. Aí teve uma ocasião quase que a gente se, se enfrenta de novo na preta. Acabou que não deu. Mas aí não, foi, foi se afastando, né? Sim. Não, não, não batia campeonato. Nunca lutei com ele. Maneiro. Mas o que eu queria mesmo era lutar com, com o Royler. Aí todo mundo pensa que eu tinha rivalidade com o Royler, que eu queria pegar o Royler. Não. A história começou de eu, de eu começar a querer lutar com o Reuler, né? Tentar cercar ele nos campeonatos, para ir atrás dele. Porque eu, eu queria, na verdade, é, lutar com o Rickson. Ah. Porque o Rickson ainda lutava campeonato Sim. por aqui. Quem eu, não queria, né? Todo mundo é, queria é, ser testado. Eu, né? eu queria lutar. Eu falei, pô. É, é... Aí eu fui pedir para o Carson. Carson, me bota no absoluto. Me bota no absoluto, que eu, eu quero, quero, quero enfrentar o Rickson. Aí o Carson falou: não. Ganha primeiro do Royler, do que aí eu te boto para lutar com o Rickson. Aí o porra é. tem que pegar o Royler. Entendeu? Aí ficou, o Royler ficou puto comigo. Ficou puto é. por quê? Porque eu queria pegar ele. Mas, mas não é do jogo é, querer é, pegar mas, o cara. Mas, pô. Ele... Mas me explica isso, porra, Como assim ficou puto? É, não sei, porque eu acho que ele achou que eu era arrogante, não sei. Teve um, teve um caso. Você fez provocação na época pra tentar cavar não, a luta? Nada, nada. Eu nunca fui nada? de provocar nada. Eu nunca Entendi. fui, de, eu nunca fui de, de, de falar nada, de provocar nada. Eu só falava assim, eu quero lutar. Entendeu? Entendi. Ah, você vai lutar com. Você. Ah, tem, tem aqui Quem é que você quer lutar? Quer lutar com o Royle. então Então. É, sempre falava isso. Sim. Aí teve um, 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 um caso que a gente se, se, se esbarrou num clube lá em Petrópolis. Ele tá, estava ele lá na, na casa do pai dele. Uhum. E. Ainda tem. Aí a gente se esbarrou no clube. Aí ele veio. Aí, Cresce. <laughs> tu tá falando aí para todo mundo que quer lutar comigo? Eu falei, quero, pô. Roller Grace. Roller Grace. Eu quero, quero lutar contigo. Porra, mas o que, que é isso? Porra, é, é porrada ou é, é jiu-jitsu? Eu falei: Não, cara, eu não tenho nada contra você. Não tenho nada contra você. Eu quero lutar de kimono, de jiu-jitsu. Se você tiver alguma coisa contra mim, porra, aí a gente pode resolver de outra forma. Mas não tem nada, eu quero lutar de kimono. Entendeu? Aí ficou aquele negócio assim: não, tá, tá. Aí falou umas coisas em inglês. Eu não sabia nada de inglês. Deve ter mandado para puta pra que pariu, que pariu. <laughs> em inglês. Aí saiu andando. Tava ele e o irmão dele. Qual deles? Eu acho que era o Charles. Entendi. Eu acho que era o Charles. Saiu ele... xingando em inglês? Não, não saiu xingando, ele falou alguma coisa em inglês, não sei. Entendi. Eu... Pô, beleza. Eu falei, mas aí ele acabou de falar, mas nós vamos lutar, né? Ele falou: ah, se inscreve aí nos campeonatos que a gente luta e acabou que nunca, nunca conseguiram... Rolou, Mas... Nunca rolou. Por quê? Porque, como tinha pouco campeonato na época, tinha pô, pouca né, competição boa, que valia a pena grandes lutadores, né, os melhores lutadores entrarem, ficava difícil, porque às vezes é. eu entrava num campeonato, ele estava na, na, na chave na, na, do peso mais baixo. Né, porque o Roller era mais, mais magrinho do que eu. Sim. Eu tinha dificuldade de baixar aquele peso, então, quer dizer. A gente, aí ele eu lutava no outro campeonato, eu não podia lutar, estava machucado. Entendi. Aí, entendeu? Ficou, ficou nessa, foi, foi também, foi se afastando, tal acabou que nunca lutamos. Caraca, porra, teria sido uma luta irada mesmo. Porra. Né? Não, quando, quando ele lutou com o Cássio Cardoso, o Cardoso foi um. um, um Mas o Cássio Cardoso não era maior do que o Roller? É, é, não, o Cássio Cardoso tinha 70, 70 e poucos quilos, 70 ah, é? quilos, é. Foi o era Cardoso que lutou com o Bering? Bering. Né? É, fez a luta. Mas aí fala quando eles lutaram, o Cássio e o Royler? Então essa luta, pô, nossa senhora, o, Cás, o Cássio Cardoso era o meu mentor na, na, na Carson Grace, né? Eu quando comecei a treinar lá era ele que puxava os treinos. Né? Então ele é que fico, ele é que me foi meu, me, me modulando no treino Carson Grace. Eu tinha um Jiu-Jitsu do meu pai lá, o Jiu-Jitsu é, diziam que era Jiu-Jitsu de balé. Né? Ficava com a perninha ali e tal. O <laughs> Diego passava a minha guarda e eu ficava perdido. Entendi. E o Cássio Cardoso que foi, pô, cara, bota a mão aqui, faz isso, vambora, pô, tal. Aí vai ficar com essa besteirinha de perna aberta aí, cara. Faz gancho, entendeu? Sim. Então, eu vendo o Cássio Cardoso lutando com o um Royler. Como foi essa luta? Foi um taço um taço. Eu, eu vi a vitória do Cássio Cardoso. Isso. Os juízes deram pro Royler, pro é. Foi só vantagem? Foi só, foi, foi dureza mesmo. Parelho. Foi, né? foi parelho, é. O Cássio Cardoso ganhou do Marcelo Bering duas vezes em três lutas, não foi isso? Foi. Eles fizeram, já tinham feito duas lutas, né? Aí um tinha ganho uma e o outro tinha ganho outra. Aí eles fizeram a luta de meia hora. Essa luta que ficou famosa. Sim... Estava no meia hora, aí o Cássio Cardoso ganhou. Quem era o cara mais casca grossa do jiu-jitsu? Você não pode falar você mesmo, <laughs> mas quem era o cara mais casca grossa do Carson que você viu treinar, cara? Pode ser de todas as gerações que você tem acompanhado. Não, eu, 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 eu vou dar o voto na época, na época dele, do Cássio Cardoso. É, você não é o primeiro a falar isso, não. É. Era bizarro o cara. Ele era. Ele era. Duríssimo. Duro, duro. Por baixo, por cima? É, ele. ele, ele é. Tanto por baixo quanto por cima, mas ele, ele fazia mais guarda. Entendi. Ele tinha uma guarda boa. E essa galera da nova geração, que começou a. Nova geração, ó. É. De uma geração. Eu não sei se depois da sua ou junto com a sua. Acho que é da sua própria geração. Zé Mário, Murilo. É, aqui é uma geração após o Pinduca. Hum. Zé Mário, Murilo, Libório, é, o próprio Valide. Quando eles saíram do Carson, você estava no Carson? Ou... Quando eles saíram? É, quando eles saíram, quando essa galera deixou o Carson. Não, eu estava eu, eu com o Carson, só que eu estava morando em São Paulo. Ah. Aí, eu, quando eu vinha, eu ia treinar no Murilo. Eu, vinha, eu, saía, eu saía de São Paulo, chegava na... na, na você morava São Paulo para dar aula de jiu-jitsu em São Dá Paulo? de jiu-jitsu. Aí, eu, eu vinha de São Paulo para o Rio parava, parava no Rio, treinava na academia do Murilo. Que era Carson Grace. Sim. E depois passava na, em Copacabana na, na Carson, para depois subir a serra para Petrópolis. Entendi. Entendeu? Quando houve a separação, você optou por permanecer no na, Carson? Na, na Carson. Não é. ir para o. Não, é. é o, o, quando eles tiveram a ideia de formar uma grande equipe, né, juntar todos as faixas pretas do Carson e tal, na minha cabeça, a Carson Grace estava inclusa nisso. Né? Então vamos supor Brasília top team, mas a Carson Grace dentro da Brasília top team era isso era o que estava na minha cabeça. Quando eles falaram que estavam cortando o Carson, que aí isso foi dentro da academia do Murilo mesmo, que o, o Murilo e o Zé Mário falando comigo, a gente tá saindo, tá saindo do do, do Carson, vamos deixar o Carson, o Carson já não dá mais, não dá e tal, então falou lá. Um, as coisas lá, o negócio de contrato e tal. Aí eu falei, pô, sem o Carson, não vou não, cara. Porra, Cresce, tá maluco? Aí o Zé Amaro, pô, tá maluco, cara? Tu vai ficar com o Carson lá, vai fazer o quê? Porra. Cara, tem que evoluir, cara, tem que evoluir. Aí eu não, nem discordo muito deles, não. Né? Mas eu não pude abandonar o Carson. Sim. Não, eu não vou abandonar o Carson. O Carson não. era ingênuo, cara? Ele... É... é. É, porque... Ele era um cara que tinha um coração muito bom. É, então, todo assim, mundo fala, eu fico sem entender, eu falo, pô, não é possível que um cara... Ele, ele tem um coração muito bom, muito bom mesmo, tinha. Não cobrava academia de ninguém, não. né? O Carson, ó, teve um, teve um caso que eu conto. Que ele, eu tava lá na academia, descia. Aí eu ficava, eu ficava com o dinheiro certinho, né? Aí tava no, na na, na sexta-feira, eu ia subir, né? Aí eu tava com o dinheiro certinho da passagem eu não tinha dinheiro nem pra comer porque eu já tinha gasto durante a semana né, aí porra, não comi na sexta-feira eu não comi nada, falei, vou esperar tá hora do ônibus, vou embora como, como, como tiver em Petrópolis e porra, ficava ali né, aí o Carson chegou e falou assim aí bichão, já comeu aí? aí eu, porra, não, não Carson não, não vou comer hoje não aí porra, não vai comer? Como é que não vai comer rapaz? vambora, desce aí, desce aí comigo Devia ser mais ou menos às três horas, quatro horas da tarde. Desce aí, desce aí. Vambora, vamos embora, vamos comer um açaí ali embaixo. Aí ele desceu. Ele desce, desce comigo, passou por mim, passou comigo assim. Aí vem um maluco, um maluco, de rua. Aí, ô, oh, mestre, tudo bom? Pô, oh, Carson, tem um dinheiro aí pra mim, não? Aí o Carson puxou do bolso. Ó, oh, toma aí, toma aí. E deu o dinheiro pro cara. Eu lembro que foi um valor alto pra caramba, <laughs> pra mim. Sim. Falei, pô, o Carlos, acho tipo assim: é, cinco, 20 reais. Né? Uma nota de 20 reais. Né? Eu falei, pô, o Carlos, tu. 20 reais pro, pro, pro mendigo, cara? Porra, que maluco, porra. Aí fomos pro sair. Pro, pro ele foi lá, pediu açaí, tomou. Tomou dois, porque pra ele um era pouco. E eu tomei um, um ali, pá. Eu fiquei satisfeito. A hora de pagar, ele. <laughs> tá brincando? Ele deu todo o dinheiro pro cara. Que loucura. Sem pensar. Sem pensar. Caraca, bicho. Aí foi, me pediu o dinheiro. Eu só tinha dinheiro da minha passagem. Porra, você foi o convidado e você Não. <laughs> não. Aí eu só tinha o dinheiro da passagem. Aí eu falei: Sim. não, Carson, toma aqui, tem aqui. Não, não, eu te dou depois, eu te dou depois. Só que, porra, vou cobrar o Carson? Sim. O cara não me cobra academia, cara. É. Eu vou cobrar, Carson, me dá um dinheiro aí. É. Pô, me dá aquele meu dinheiro. Não, não vou cobrar. Aí fiquei lá, acabei dormindo na academia de novo. Aí de manhã cedo, no sábado, ele acordou lá. Ó, o que tá fazendo aí? Tu não foi pra Petrópolis, não? Eu falei, não, Carso. É, eu não, não. Eu tô sem dinheiro. Por que tu não me pediu? Por que tu não falou, rapaz? Porra, toma aqui o dinheiro, porra. <laughs> Não falou nada, pô. Aí tu pô. subiu. Aí eu subi para Petrópolis. Engraçado, cara é uma pena não ter conhecido o Cação de perto, via nos campeonatos hum. e tudo mais. Mas assim é uma parada curiosa, porque é um cara que gostava de luta, é um cara que gostava de rinha, como você bem falou, é, é um cara que montou um exército para ganhar do outro lado da família. É, é verdade. Mas ao mesmo tempo é controverso entender que ele, mesmo depois que tudo estava se profissionalizando, não teve a velocidade necessária para virar a chave e começar a ver que ele estava. Ele gerava um valor absurdo, cara. Olha as pessoas que ele formou. É. você entendeu? E não tirou esse valor para si, não. Entende o que eu estou falando? É, eu entendo, eu, eu, eu... entendi. É. O, Carson, o Carson, ele era. O Carson nasceu para morrer pobre. É, né, cara? É. Ele era totalmente desapegado a dinheiro. Não ligava mesmo. Não ligava mesmo. Hum, que doideira. Tinha muito muito apego. Sim. Você estava lá quando o Vitor foi para lá, bem Sim, novinho? Estava lá. E foi. foi eu, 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 eu vi o Vitor o crescer dentro da Carson Grace, o Paulo Filho também. Isso tudo era tudo garoto, tudo criança dentro da academia. O, o Vitor foi para os Estados Unidos com o Carson. Ele que chamou o Carson, que dizem, né? Ou não? Aí eu não sei, cara. Eu não vou, não tá. vou falar porque eu, eu não sei. Eu, eu não tava fazendo parte. Eu sei que o Carson queria me levar. Ele chegou para oferecer para eu ir. Entendi. Porque eu já era faixa preta. O Vitor era azul, né? É. Aí ele, aí ele foi acabou levando o Vitor. Acabou levando, não. O Vitor foi com ele lá. E, e, e eu não fui. Eu fiquei com medo de ir. Medo, é cara? Eu fiquei com medo de, de ir pro, com o Carson. Por quê? Você não conseguiu nem tomar açaí ali? Você falou, não, por quê? Porque, porque, justamente, você ir com o Carson, é, é, porra, cara. É, sabe lá o que, vai que ele planejou, meu irmão? É, tu vai trabalhar, o dinheiro vai na mão dele, aí, porra, dá um dinheiro para cá, um dinheiro para lá. Ou nem cobra. Nem cobra, entendeu? Porra, Sim. e aí tu vai trabalhar para caramba. Então eu fiquei Entendi. com medo, entendeu? Entendi, é compreensível. É. É. Deixa eu interromper esse vídeo rapidinho para te dar um recado muito importante. Você sabia que, por um valor de R$ 7,62 mensais e com os quatro primeiros meses grátis, a NordVPN pode te dar acesso online a eventos esportivos não televisionados no seu país? Pois é, com a NordVPN eu posso mudar a minha localização virtual e ter acesso a vários eventos online de acordo com o país que eu escolher. Tudo isso graças ao serviço de VPN da Nord, que agora está acessível a você, audiência do ConnectCast. e se questão for você economizar um dinheiro enquanto navega e navegar de maneira segura, a NordVPN também é a solução para isso. Isso porque a VPN além de proteger você de crimes cibernéticos, porque a partir do uso do nosso VPN você está com seus dados totalmente criptografados, você pode também assinar serviços de streaming a partir de outro país de acordo com a sua localização virtual escolhida por você e procurar catálogos mais vastos onde o preço chega até a ser menor. Você pode também contratar pacotes de viagens com a localização a partir de outro país, com opções de passagens mais baratas do que as contratadas a partir do seu IP aqui no Brasil. Você pode economizar, ter mais segurança, ter mais liberdade, tudo isso a partir de 7,62 mensagens durante os primeiros dois anos, sendo os quatro primeiros meses grátis. E sim, até 30 dias de você se arrepender, você pode ter todo o seu valor de volta. Isso é totalmente reembolsável durante os primeiros 30 dias. Para que isso tudo seja seu, não deixe de assinar a NordVPN a partir do link na descrição desse vídeo, beleza? Abraço, galera. Mas aí é, o Carlson foi, ficou lá e, e o Vitor também cresceu lá, foi. Virou um monstro. Virou um monstro. É. Sim. Engraçado. Na época que você lutou Vale tudo a primeira vez foi esse desafio e depois você fez mais cinco ou seis lutas. Não, digamos foi assim? foi umas cinco, é. E nenhuma delas foi lá fora, Crés? Não, não Foi tinha tudo ainda, no nacional. não tinha, não tinha. Tinha um, um, no finalzinho da minha carreira já tinha o um UFC. Sim. Mas era dos Gracie. Sim. Então Você lutou a última vez em brasileiro, 97, digamos é, assim. brasileiro não, não lutava, Bra é, brasileiro e do Jiu-Jitsu não lutavam no UFC. Enquanto era do Royce. Não, Roy. era porque era era do, era do, do, ah, do Royce. Ah, entendi. A vez era do Royce, então. É, porque ó, o objetivo era, era vender o Jiu Jitsu Grace. Isso. Sim, entendeu? Sim, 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 faz sentido. É. Tanto que Ruas, só... quando Ruas lotou, não era mais do Roller. Não, aí já tinha sido vendido. Exatamente. Eu é. não sabia disso, mas faz todo sentido é. você falando. Acho agora. que foi os três, os três primeiros UFCs, ainda era, ainda era do role. Os Três Entendi. primeiros, ou até o quarto. Entendi. Era do Roller ainda. Depois foi só do Art Davis. É, e... depois foi, aí vendeu, aí pronto. Caraca, bicho. É. E me fala, cara, você depois disso, de tudo isso ter acontecido, você largou o vale-tudo por quê? Por causa da idade? Não, eu perdi a visão. Ah, você não é. enxerga? É, depois, depois que eu lutei com o Dan Anderson, deu uma confusão na luta. De confusão. Porque o juiz parou a luta. Até hoje seria seria reincriminado do jeito que ele parou. Né? O, o, o Dan Anderson tava no ground and pound, batendo, mas eu tava preso no, no ringue Eu nunca tinha lutado num octágono. Então, ah, foi grade ali? Foi grade, Aí eu fiquei preso na grade, eu tava acostumado a sair pelas cordas. Sim. Aí fiquei com a cabeça presa, fiquei ali meio ruim, fazendo guarda, né? E disparou a luta. Ah, ele tava da sua guarda, não tava montado? Não, tava na guarda. Aí parou a luta, mandou ficar em pé. Aí eu fiquei assim, eu olhei pro Carson, o Carson... Não, Cres, calma, vai ficar em pé, vai ficar em pé. Aí eu vi o juiz fazendo não, não, não. Levantou o braço do Dan Anderson. Aí já deu uma quebradeira do caramba, o nego jogando o copo. Tal, ficou assim aquele clima. E, e pô, eu fiquei desor desorientado, entendeu? Aí o Amauri Bitete veio, não, Cresce, volta lá, volta lá. Eu saí do ringue, puto pra caramba, né? Aí volta lá, volta lá. Pelo menos fala alguma coisa. A gente está querendo botar a luta, é, começar a luta de novo. Vai ter que começar essa luta de novo. Para falei, não, não quero. Falei, não, não quero. Começar de novo, não. Não, ele parou errado, porra. Tem que, tem que, começar, tem que começar a luta de novo. Eu falei, não, cara. Porra, a luta está dura. Né? Eu estava tendo uma, uma certa vantagem, porque eu tinha conseguido derrubar ele, tinha passado a guarda dele, montado nele. Caraca. Ataquei Ataque as costas. Entendeu? Tava ganhando. Tava, tava, tava bem. A luta tava evoluída. E ele virou, ele, tava, ele era bem maior do que eu. Né? Ele tava usando a botinha de wrestling. Sim. Então eu tentava empurrar ele. Ele tinha um atrito, ah, do caramba é, Pô, não, não saía. Ele não saía Sim. do lugar, ficava, porra, meu irmão, que magro Ele é magro, né? Alto. Sim. Porra, falei, caramba, meu. mas era a botinha de wrestling. Entendeu? Entendi. Então, quer dizer. É. Aí foi, foi ainda. O juiz acabou a luta. Aí o que aconteceu? Dali em diante, inv... o Dan Anderson falou: Ó, eu aceito a revanche. Eu aceito a revanche, porque eu também acho que parou a luta na hora errada. Sujeitou homem. É, foi pra caramba. Aí o treinador dele também falou: Não, concordo. Rico de é, na época. É, eu acho que era. Aí, ó, concordo, Vamos, vai fazer outra luta. Vai ter revanche. Aí eu comecei a treinar pra, pra essa revanche. Aí eu treinando. Né? Treinava na Carson e treinava em Petrópolis, com os meus alunos. Aí eu treinando em Petrópolis, com, na, na academia de um aluno meu. Né? Ele tem. devia ter uns 90 quilos. Aí eu derrubei ele, montei, fiquei montado ali naquele. Né? Aí fui. aquele um estrangulamento nele ali, aquele negócio todo, ele botou, botou a mão no meu queixo assim e saiu empurrando a minha cabeça, fazendo assim. Fazendo uma coisa. Aí, eu fui fazer força. Pra baixo. É, aí a mão dele. Tum! Uau! A minha cabeça descendo e o dedo dele subindo uma fatalidade, meu. aí tum! Aí o meu olho, meu olho, meu olho. Aí ele falou assim mesmo. Pô, Crésio, pensei que tinha batido na tua boca. Porque foi lá dentro. Entrou isso aqui do meu dedo. Caralho, meu Puxa então, mais o microfone. É, pra tu. Estourou, estourou a, a retina. Meu Deus. Ela abriu, ela abriu, foi uma ruptura gigante de retina, uma ruptura gigante é, de retina, isso aí. Olho direito ou olho esquerdo? Esse, o, o o esquerdo. Olho esquerdo. É. Caraca, bicho. Aí fiquei, fiquei. Tinha quantos anos na época? Não, eu já estava já tava mais velho, já estava final de, de carreira já, ah. por isso é que eu não consegui voltar. Eu sim. já estava com, eu sou mais velho, eu sou mais velho que Murilo, sou mais velho que Zé Mário. Ah, É, é. de idade sim. Entendi. Entendeu? Aí o, o quando quando eu operei, aí, porra, ela, ela soltava de novo, aí eu operei de novo, ela soltava de e novo. E você enxergando ainda na época? Não, a, não, aí, não eu enxergava. Aí ela soltava, apagava de novo. Porra. Aí eu ia operava de novo. Aí ela operei quatro vezes em cinco anos. E aí, aí eu falei, pô, cinco anos. Tentando recuperar a visão. Para voltar a lutar, mesmo. irmão. Tomar um soco aí e acabou tudo. Não, e com a minha idade, né? E, pô, já tava com quase 40 anos. Né? Sim. Pô, não, menos, menos um pouco. Mas 30 e poucos. Eu já. Mas já é tava. difícil. 30 e tal. É. Cinco anos em tratamento? Né? Pô, né? Aí eu queria revanche com o Dan Anderson. Porra. <laughs> <Dan, risos> voando. Dan Anderson já tava sendo campeão lá do Pride. É. Entendeu? Eu tava lutando no Pride aí. E... Pô, Sim. Não tinha como. Não não, tinha como. Não. Aí eu encerrei minha carreira precocemente. Né? Sim. Mas eu lembro que eu ouvia falar muito de você, cara. Eu ouvia é. falar muito, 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 muito mesmo. É. Dos Cascas Grossas da antiga. Se você parar pra pensar, você é da mesma época, do Joil. Sim. Do, do, do Marcelo Aguiar, que também era da galera do Joil, né? Uh -huh. Do box Chegou a lutar no UFC. Isso. É... Pelé talvez seja um pouco mais novo que você. Pelé é mais, mais novo um pouquinho. Mas. próximo não, ali. Não, teve esse evento do Anderson. O Pelé lutou. Eu lembro. Então. Sim. E, eu, eu, e, e eu ainda cheguei para o Pelé. Sabia que eu, eu sabia que o Pelé gostava de intimidar lutadores. Sim. No, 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 vestiário, no vestiário já, isso. né? Ele gostava disso. Ele gostava daquele. daquele, daquele clima de tensão. Clima de tensão. Ali. Aí eu falei: porra, vou ter que chamar esse cara primeiro para. Pra quebrar isso aí, né? Antes dele me intimidar, vou intimidar ele. É, vou dar uma. Aí eu cheguei e falei, pô, eu não sou, eu não sou de fazer isso, né? De querer, aí, meu irmão, vou te matar, vou arrancar tua cabeça. Não sou. Aí eu cheguei pra ele e falei assim, aí, bicho, nós dois na final, tá? Ganha desse cara aí, que eu vou ganhar do, do meu aqui, a gente vai fazer a final. Ele ficou me olhando assim, é porra, o que ele vai falar? <laughs> né? Quebrei, aí quebrei ele, mas vamos pra final. Acabou que ele perdeu pro cara e eu perdi pro Dan Anderson e o Dan Anderson ganhou do cara que lutou com ele. Finalizou rapidinho, cara. Você lembra quem era, cara? É esse cara que que, é, que falaram que era o irmão do Hendman. Hum. Um mecão forte pra caramba. Pode escrever. Eu nunca mais vi esse cara lutando. Nunca mais vi. Não lembro quem seja, não. É, é no seu que Smith, sei lá. É mesmo? É. Não lembro. É porque tem uma revista. Que saiu saiu uma foto minha revista da Playboy eu até brinco que eu já saí na Playboy <laughs> aí saiu uma foto na página final tava falando sobre os eventos aí falou sobre o evento que, que eu lutei e, e, e falando que eu, que eu lutei só que não falou que eu que eu tava lutando com o antes tava lutando com esse outro cara que trocou foi. o nome Sim. aí eu lembro disso que tava lá na, nessa nessa notazinha entendi mas agora não me vem na cabeça não cara vocês na época que você é da época que o Valide fez lá o desafio e tudo mais. Você não chegou a viver esse lance de uma academia entrar na outra, nada disso, não, né? Sempre. Mas você estava junto em de algum desses eventos? Não. Então, teve a, teve a, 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 a Luta Livre que foi lá, dentro da academia do Rickson, do né? Sim. Para pegar o, o Royal. Sim. Teve, teve algumas outras. Tinha a rincha de academia que entrava. De, de jiu-jitsu mesmo. Os caras chegavam para fazer um confere, fazer um treino. E aí o pau quebrava no jiu-jitsu, entendeu? Entendi. Tinha isso. Mas ah, você nunca foi de se meter em confusão com nenhum desses caras, né? Não, não, não. Eu gostava de lutar. Agora, confusão não, não era comigo, não. Legal. É. Agora, eu fiquei mais velho, aí, aí eu tô querendo... Aí eu já tô arrumando algumas confusões, né? Eu vi um desentendimento <laughs> seu com, com... Vim de longe, assim. Com Eugênio Tadeu agora, né? Eugênio Tadeu, é. O lançamento do documentário lá do Marcelo Alonso. Isso. É, eu fiquei até chateado. Eu vi porque, de pô, longe, mas eu falei, pô, é. não acredito. Eu, fui, eu, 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 eu fiquei chateado porque eu não gosto de perder a cabeça assim, Sim. entendeu? Mas eu não tive alternativa. O que aconteceu? Na, na verdade, já vem acontecendo há um, algum tempo, né? Ele, Você está com quantos anos, só para eu entender? tô com 60. Caralho. É. Aí o... o... Caralho, que eu digo é só... Tu com... já... <laughs> <laughs> te chamando de velho, não. Eu falei não. caralho porque... Pensei, pô, um cara, chamou o outro por pau, sendo que o cara tem 60, ele também deve ter isso? Deve estar Já não 15, tem mais. É, 50 e poucos. Mas anos, aí me fala, 50. perdão. Aí, o, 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 na internet, eu dei um, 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 uma entrevista e falei que na confusão que teve lá no posto. Na antiga. Na né? Antiga, há 30 anos atrás. Porra. Aí, que estava que, que lá eu tive um desentendimento com o ojenta tá. E que ele tava numa postura com a mão para trás. Né? E falava a frase: vem playboy que eu te faço uma maldade. <laughs> eu achei estranho essa frase, porque eu comecei, o que que tá me encarando? Parece Ficou aquele, aquele negócio assim: vem e, playboy que eu é, te faço uma Aí um, um amigo meu me segurou e falou que ele estava com a faca. Então eu digo assim: me falaram que ele estava com a faca. Aí isso foi pro ar, o Eugênio foi postou um vídeo. Mas isso é você contando uma história antiga. Antiga. Aí agora, não, aí nesse. nesse é, eu contando a história antiga nesse, no, no podcast, como eu tô contando aqui agora. Sim. Aí ele foi a internet e, porra, fez um, um vídeo que, porra, meu irmão, falou um quilo de besteira, entendeu? Falou um Mas nesse sentido por uma história antiga? É, aí ele falou que eu sou mentiroso, que não anda com faca, que anda, que, que anda armado com revólver, com Caraca. pistola. Que, porra, dá tiro e o caramba. Que é que eu era um filho da puta, que eu era não sei o quê, que eu era aquilo sim. Pô, me xingou pra cara Minha filha viu o vídeo e veio falar comigo. Que loucura! Pai, minha filha tinha. Pô, tá com 17 agora? Pô, tava tá com 16, 15 anos. Pai, o que, que esse cara tá falando de você? Aí eu fui pro, pra internet e falei, pô, Eugênio, vamos fazer uma luta. Que é vamos isso, resolver. Mano, mano. Você falou sério com ele? Falei sério, vamos fazer uma luta. Você lutaria com 60 anos? Luto, luto. Luto. Eu não paro de treinar, eu não parei de treinar. Entendeu? Entendi. E é aquele negócio, eu não tô lutando por prazer. Eu tô lutando pela minha honra. O cara me, me, me esculhambou na internet. Entendi. Ele foi mal criado pra caramba. Entendeu? Aí, ficou elas por elas, ele falou que queria que uma bolsa pra lutar. Eu falei, pô... E você falou. Não, na sua pô, parada era. Não, resolve logo e é. para de. É. Pô. Aí, pô, o cara me xinga, e que ainda nossa. quer que eu arrume alguém para pagar ele? Pô, pelo amor de Deus. Aí, aí eu falei, pô, tá, ah, tudo bem. Deixou pra lá. Aí no evento, eu venho passando, tá? Ele tá sentado no, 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 no sofá, assim, tá sentado assim. Aí eu passei ali, daquela... vi que era ele e passei Seguiu. reto. Aí ele levantou, veio na minha direção, e aí? E aí? Sacudindo <laughs> o queixo. Falei, rapaz, gênio, vai querer brigar aqui, cara? Nada. É. Não, por quê? É porque você é mentiroso. Eu falei, tá, cara, mas então vamos fazer uma luta. Prova que eu sou mentiroso lutando. Paga minha bolsa, paga. Aí ficou naquele bate-boca ali. E ele ali, eu falei, pô, não vou conseguir sair daqui. Né? Se eu viro de costas e saio, pô, eu não vou sair daqui. Ele é que levantou, ele que veio pra cima de mim. Eu falei, aí chegou uma hora que eu falei, pô, não vai ter jeito. Aí eu dei, -lhe um, dei -lhe um empurrão pra ele sair de perto de mim, né? E soltei o soco. Sorte que ele já estava caindo. Aí o soco nem pegou direito. Ah, ele caiu no chão? Ele, ca ele é, caiu por cima da, do sofá assim. Caraca, que doideira. Aí, nego, você parou logo, acabou. Ainda bem. Eu não entendeu? sabia que tinha tido essa parte aí da. É. Eu ainda perguntei para ele, pô, tu tá armado aí? Porque tu fala que anda armado. Ah, eu tô, eu posso andar armado, todo agressivo. Entendeu? Então, porra, não teve jeito, cara. Não teve jeito, eu não tive alternativa. Entendi. Entendeu? Não tive alternativa. Ainda falei com o Marcelo Alonso, falei, pô, bicho, desculpa, ele, pô, vai estragar o evento. Eu falei, pô, desculpa, cara, não tive alternativa. Entendi. E, é... e essa confusão no posto foi o quê? Foi uma invasão de academia, alguma coisa assim? Foi tipo? uma, uma tretazinha que teve de dois alunos. E não foi nem com a luta livre. Dois alunos de jiu-jitsu? Não, um jiu-jitsu e o outro aluno do Marcos Rua. Tá, ah, não é com a luta livre, não. Boxe tailandês, tá né? É. Era o boxe talandês, tá era o Marcos Rua. O Marcos Ruas foi pra lá só com o aluno dele, sozinho, não chamou ninguém. O Ruas o Hugo, e o aluno? É. O Hugo, que che... o Hugo e o Eugênio que chegaram, porque ficaram sabendo, chegaram lá pra dar apoio ao, ao Marcos Rua. Mas o Ruas levou o aluno no posto pra quê? Pra travar, pra, pra fazer uma um aluno mano com esse cara do Jiu-Jitsu, que, é, que era o Rinaldo, Rinaldo Santos. Rinaldo Santos, do Cárso. Do Cárso. Sim. E acabou que rolou a luta? Não, rolou depois. Ah. Em, outro, em, outro, em outra ocasião, eles rolaram, eles travaram na porrada. O Ruas era um cara. O Ruas era um cara diferenciado para a época, né? Porque olha só, eu nunca vi ninguém falar mal dele com relação. Olha o que você acabou de falar aqui, ó. O Ruas foi sozinho, não chamou ninguém. Ninguém. Foi com o aluno dele para resolver a parada. Hum. Os outros é que foram lá e acabou que melou a. É. A porra toda. Mas o Ruas era diferente, né? O... É. Tinha rivalidade. Chegou aí no Carso, na sua época, lá não. o Ruas? Não? Não, não lembro dele lá, não. Não lembro dele ir lá na Carso, não. É. Oswaldo Alves, eu sei que ele treinava. É. Mas na Carso, não, não lembro dele. É. Né? Nessa época aí, na sua época, inclusive, o Rickson e o Ruas eram caras mais respeitados que, o demais, que os demais na época, não, eu creio É. Com certeza. O era. Rickson era respeitado pra caramba no Jiu Jitsu. É. O Ruas tinha. O potencial dele e treinava outras lutas, né? Treinava jiu-jitsu, ele treinava, jiu ele treinava é, luta livre, ele frequentava vários, vários é... nichos, de, nichos luta. de luta, entendeu? Sim. Então... É... E ele era um cara grande, cara duro, entendeu? Sim, é. sim. Fez a luta com o Pinduca, na Fez... época você nem era do Carso, né? Não, ainda estava em Petrópolis, só na academia do meu pai. Pode escrever. E quem eram os caras de frente, além de você, no Vale Tudo, na época que você... Estava no Vale Tudo lá. Aí tinha a Mauri Bitete, era, era o número um do Vale Tudo. Ah, era? Era. O vale tudo era a Maurí Bitete. Aí veio o Murilo. Murilo. É, Zé Mário. Entendeu? Tudo na mesma, na mesma época. Fizemos as primeiras lutas no, mesmo, no mesmo, mesmo tempo, entendeu? Você, a Mauri, Murilo e Zé Mário. É. Aí depois veio o Alan Carlão, bem depois. Carlão, né? o Carlão veio. O Carlão, o Carlão ainda veio um pouquinho antes, porque o Carlão, eu, eu achava que ele nem ia dar para provar vale tudo, que ele gostava mais do jiu-jitsu. Mas como a, a, a onda contaminava tanto a gente ambiente, ali, né? é, ele entrou, né? o cara é grande, Pô, ele entrou e entrou se deu bem. Entendeu? E não rolou de nenhum de vocês na época pensar em lutar contra ruas? Não, o, o, Amauri, o Amauri queria lutar, mas o Ruas, o Ruas é mais, mais pesado que o Amauri. Entendi. Aí o Carson. Pô, não vou botar o Ruas. Né? Mas, queria. mas queria, o Amauri queria lutar. Queria lutar contra o Ruas? Queria. Só que eles acabaram ficando, ficando amigos, assim. se respeitavam pra caramba. E contra o Rickson não passava pela cabeça de ninguém do Carson lutar, vale tudo contra ele. Você e... queria no jiu-jitsu? Jiu-jitsu, mas... jiu-jitsu. Não, não, não vale tudo. A primeira luta que eu vi. Que foi Jiu-Jitsu contra Jiu-Jitsu, tá? foi o Jorge Pereira com o aquele lá, sócio do macaco, o Godoy. Godoy. Fizeram um evento, aí ganharam a luta, aí ficou os dois na final. Os dois eram do Jiu-Jitsu. Pela primeira vez, Jiu-Jitsu. É, aí diz o. O, o Jorge Pereira, que falou assim: pô, não vamos lutar, né, cara? Pô, somos somos jiu-jitsu. E o, o, o Adói falou: não, vamos lutar sim, vamos lutar sim. Aí foi para cima do Jorge Pereira. E a Jorge ganhou. Pereira ganhou. Ele era duro. É. Mal de porrada. Engraçado, cara, você falou um fato curioso aí agora, porque realmente eu não tenho recordação de nessa época ninguém do jiu-jitsu lutar contra alguém do jiu-jitsu. Não tinha, não, porque era. era a, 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 o, o objetivo era. era é, é... vale tudo não era o objetivo não era não era era, era o objetivo era mostrar que o jiu-jitsu era eficiente é. eu fui criado ouvindo que o jiu-jitsu era a luta de mulherzinha que ficava se agarrando no chão antes de você conhecer o jiu-jitsu ah, ah. ah. Quando, quando eu treinava jiu-jitsu mas com, quando criança comecei eu comecei no, no jiu-jitsu com 4 anos de idade é, e... na época os filmes eram tudo... Stallone ah, Chuck Norris Bruce, é, Lee, Bruce Lee tudo é. striker né tudo strike. Então a, a luta, tudo. Pô. Aí os caras do karatê, da capoeira, é. do kung fu, zoavam, mas me zoavam muito. Na escola eu sofria bullying com isso. Por causa do agarramento por do Por causa da luta agarrada. Entendeu? É. Então, pô, isso foi crescendo dentro de mim, de outros. <laughs> a porra. Entendeu? Aí, Sim. Aí falou, agora não, agora eu vou provar que. que... Então, é, naquela época, nessa época. Década de 80, vamos botar assim, uhum. porque você é bem mais velho do que eu. Década porra, de 80. Me chamou de velho de novo. Duas vezes. <laughs> eu me coloquei como velho também. Eu tenho 43. Porra. São 17 anos, porra. Você podia ser meu pai. É verdade. Mas tá inteirão aí, Está 100%. Aqui. Década de 80, quando eu vi vídeos pela primeira vez, existia essa parada aí do. É, é luta de mulherzinha, é agarramento, uhum. blá, blá, blá. E não eram todas as academias que davam a parte de defesa pessoal, ainda mais para criança, pô. Hum, eu lembro que quando eu treinava, dava sim muita defesa pessoal, mas era para galera faixa preta, que tinha um treino de manhã é. antes da aula das crianças. Você, criança, nem imaginava. Na sua cabeça, não vale o soco. E não vale de jeito Uai. nenhum. <laughs> Só, pô, sempre foi apanhado do é. cara do cara ter. É verdade. Mas que é. nada. Já... É porque. Poucas pessoas faziam essa mistura. Acho que até, até mesmo para os adultos da época, fora o Carson, é. não deviam ter muitas academias que treinavam vale tudo, porradaria, não. né? É, eu, eu, eu tinha o, o, a, o, trein, o, o vício de treinar porque na academia do meu pai rolava muito treino sem kimono, porque hum. como Petrópolis era uma cidade bem pequena, então a gente, quase ninguém tinha kimono. Entendeu? Entendi. Então a gente treinava sem kimono. Entendeu? Entendi. Aí botava o kimono, às vezes tirava a parte de cima e emprestava para o outro. Entendeu? Entendi. E aí obrigatoriamente vocês treinavam sem, sem kimono. kimono. Entendeu? Entendi. Porra, sensacional. É. Eu sou da, da época que gente, o protetor de boca era aquele protetor de borracha, não era de silicone, não, sabe? Ah, nem existia. Era de borracha. Você comprava, e... botava na água para dar uma esquentada lá, para dar uma amolecida. Hum, vou te contar o que, que acontecia na academia do meu pai. <laughs> Só tínhamos dois protetores. Eita porra, compartilhava. Compartilhava os, os protetores. Caraca. Metia aqui, festival sopa, de barba. Com, com a luva de boxe, tom, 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 tirava, passava no calção, secava ele ali, dava pro outro cara, tal, e pom, pom, pom. <laughs> Às vezes, às vezes marcava de sangue e vinha aquele negócio sujo de sangue, passava a mão, limpava ali, metia na boca de novo, porrada de novo. Caralho. Então, quer dizer, a gente passou, a gente passou do, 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 na fase em que a luta não, não era nem não era nem reconhecida direito, né? Era marginalizado, porra, é, marginalizado. A é. é. Caraca, bicho. É, é fogo. É, mas eu acho interessante, você até hoje dá aula. Lá na Serra, hum. provavelmente com as raízes do que você aprendeu, né, Lucrezio? Ah, o é. Não, é? Um jiu-jitsu muito mais voltado para acabar a luta, Isso. defesa pessoal. É. Como é que você vê essa diferença do jiu-jitsu da sua época para hoje? Eu costumo falar que tudo evolui. Tudo evolui. Fato. Até a coisa ruim. Sim. Então evolui. Né? Então, o jiu-jitsu evoluiu. Sim. Está tá deixando de ser luta tá passando a ser um esporte. Sim. Entendeu? Sim. Porque hoje em dia um cara que faz só jiu-jitsu, ele já não é mais eficiente na rua. É porque antigamente ninguém sabia nada, né? Não, e o jiu-jitsu mais, mais antigo, né? O meu jiu-jitsu, jiu-jitsu da, da Carson Grace, é um jiu-jitsu mais objetivo para levar o cara, dominar o cara no chão. Sim, concordo. Entendeu? Então, era muito mais eficiente para isso. Sim. Não para fazer ponto. Entendeu? Não, pra... não tinha essa, entendeu? Então... É, essa evolução para quem está querendo um esporte, jiu-jitsu cresceu para caramba. Sim. Né? Ah, Mais pessoas podem fazer. Inclusive. Mais pessoas podem fazer, entendeu? Enquanto Sim. enquanto é, se ele se permanece como luta, né? Aquela luta, Cação estilo Cação e tal. O que que ia acontecer? Ia ficar restrito. Seleção natural absurda, é, é. entendeu? Sim. E aí não saiu do tamanho que tá é. hoje. Não, de fato. Não tá, não estaria. Porra, tem muito nego casca grossa daquela época, que é Casca Grossa porque suportava o processo. A maioria é. metia é o pé, meu irmão. A maioria saía. A maioria já, já abandonou. Porra, não é pra mim, não. É. Metia o pé. É. Eu lembro que na sua época tinha um cara muito casca grossa também, que era o Edson hum. Baiano, né? Edson Carvalho? Tocou na ferida de muita gente aí. Ah, porra. Não é Como bom? não admitir o não. cara? Não era é, um casca-grossa? É? Casca-grossíssimo. Todo mundo fala. Ele era, ele, era um, ele, ele era um exímio lutador de judô. Tá? Grande, bom, bom judô. Ele estava ele tava, para entrar na seleção bra brasileira. Ah, só não nesse entrou, nível? É. Ele estava para entrar na seleção brasileira. Ele não entrou na, se, na seleção por causa do, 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 do jeito dele, entendeu? Ah, bronco. É, aquele jeito de boa... Oh, e tal. Aí ele foi encarar o, o presidente da, da Federação de Judô. Foi... Porra, por que, que eu não, não vou lutar ali? Ele ganhou todas as seletivas. Só, só uma que ele não, não foi, não apareceu. Mas ele ganhou todo mundo. Tinha ponto para virar a seleção. Então, ele, é, ele podia ter entrado. Aí ele foi... Aí o Medina... Medina? Medi? Medi é Medi. Era o presidente da, da Federação de Judô. Ah, não sei. Medi, você é. que era professor. Não, não. Sei. não então, é... Aí, eu, agora, eu não vou falar o nome, tá porque agora fugiu. Tá. Mas aí o Edson foi, começou a falar com ele, ele falou: Não, cara, o Judô, enquanto eu tiver é, é, na frente do Judô, quem manda sou eu. Aí o Edson meteu um socão Você na tá cara. Você está brincando. Aí é maluco. É. Aí tem um quebra-pau do caramba, e, e aí que não, não ia entrar mesmo. Comungado para é. sempre. É. E a, e a treta do jiu-jitsu foi justamente com, com o Valide. Qual foi a treta dele com o Valide? É, o Valide é competitivo. Sim, falamos isso. É, ele é competitivo. O Edson é um cara que ele não treinava, ele lutava. Ele ah, lutava todo treino era todo uma luta. Treino luta tá? Não abria o jogo, não, era Não, Teve, um, teve um, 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 um caso que eu contei até para um aluno dele, que eu conheci lá em São Paulo. Aí, eu, um aluno do Edson, eu falei: pô, o Edson, uma vez. Ah, contei essa história. Ele contou para o Edson, Edson, pô, ah, estou lembrado disso. Ele chegou na academia, aí eu, vários na academia do Carson, sim. Vários atletas, não vou falar o nome. Tudo bem. Tá? Aí ele chegou para treinar. O Edson. É. Estava todo mundo se alongando para começar aquele treino e tal. E eu já estava treinando. Eu já estava no outro ringue treinando. Já cheguei naquele ali, já, já tava num treino. Eu tava morto, e eu era o mais levinho. Aí ele chegou. Aí, pô. Não, ele chegou, aí eu vou botar o kimono. Aí entrou pro vestiário para botar o kimono. Aí, todo mundo, eu não vou treinar, não, meu. Irmão. Esse cara vai me machucar. Pô, tem campeonato aí, eu não vou lutar, não. Eu outro, também não vou, eu também não vou, também não vou. Ninguém quis treinar, todo mundo não. A gente só... Ele saiu para treinar, ficou naquela. Aí eu. Pô, vamos lá, Edson, eu treino. Você? É. Porra, tu acha que ele teve pena de mim? Tu acha que ele foi solidário? <laughs> por eu que... Como você foi? É. Meu irmão, ele veio pra treinar. Veio pra treinar. Ele deve ter me pego ali umas 20 vezes. Caralho, sério, bicho? É. Mas, porra, tava morto. Bem mais leve do que ele. Sim, ele era grande, forte. É. Forte. Aí ele, porra, ele me fuzilou. Entendeu? Mas eu treinei. Eu falei, Não, ele vai treinar. pelo menos, ele vai suar. Sim. Entendeu? E a é. questão com o Valide? Aí, nisso, ele, o Edson está crescendo na equipe, está lá, está lutando, lutando campeonato e tudo. Aí, de vez em quando, batia de frente nos treinos. Sim. Né? Batia de frente no treino. O Edson não, não tinha essa de aliviar para ninguém. E o não Valide. importa quem era. O Valide ia é para cima. O Edson era mais técnico que o Valide. Sim. Entendeu? Então, foi se criando uma rivalidade mais do Valide para o Edson do que do Edson para o Valide. Sim. Aí um dia o Valide pô, surtou, falou besteira, falou que ia pegar e tal, não sei o quê. Dentro do treino? É, não, falou que ia pegar ele no próximo treino, no caso, ele, ele não estava na academia. Aí ficou aquela rivalidade, acabou que um começou a xingar o outro, a falar besteira um do outro, criou-se uma rivalidade. Aí o, o, o Valide, foi o Valide, é. Não, o Valide que estava no, no Medi. Judô. Judô, treinando Judô, lá no Medi. E o Edson chegou. para treinar o Judô. Aí falaram que o Valide estava lá em cima. Ele subiu. Aí subiu e estancou a porrada lá em cima. De Judô, né? Não, na mão. Porrada na mão? É. Aí, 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 aí me contam isso, porque aí eu não sei, tá? Aí me contam que empurraram eles. A escada sai, vai, vai brigar lá embaixo, vai brigar lá embaixo. O Valide chegou e não. Falou, pô, vamos, vamos, fazer, vamos fazer no ringue, vamos lutar no ringue. Só que o Edson não pensa, não pensa, entendeu? Aí parece que o irmão do Edson tava junto, né? Aí o Valide, o, o Valide tomou um prejuízo na rua. Caraca. Né? É. Esse um maluco, prejuízo. todo mundo. Todo mundo não, né? Alguns já me falaram, pô, é. O cara era um casca grossa. É, o que acabou com, com o Edson, cara, foi ele. Foi o. O, o, cara, o cara que ele trabalhava. Ah, ele o... trabalhava pro cara. É o mestre da morte. Mestre da morte. Deus ele, me livre. ele trabalhava para esse cara. Foi esse cara que trouxe o Edson para o Rio de Janeiro. Sim. Entendeu? Ah, ele... então quando ele veio para o Carson, ele já veio com esse cara? Já, já. Ah, entendi. Tem gente que fala assim: ah, por que, que o Carson deixou o, o Lacerda entrar na academia? Porque o, o, o Edson estava lá. O Edson... Era um bom treino. Era, era a porta na chave para o cara entrar e falar as besteiras que ele queria. Entendi. Entendeu? Sim. Aí o Edson, ele se queimou um pouco. Pô, se queimou muito. Ele, ele ouvia muito esse, esse Lacerda e repetia o que o Lacerda passava para ele. Pô, ele deu uma entrevista na época dizendo, é. porra, todos os demais são vagalumes, mestre Lacerda é um sol. Aí vinha esse Lacerda, Lacerda, onde bate e quebra. É. Eu falei, que porra é essa, meu ali, ali é que o Edson. O Edson perdeu um pouquinho do. Não, do... ele fez essa entrevista nesse programa, das antigas. Uh -huh. Passou num Globo Repórter, se eu não me engano. É. Logo depois foi enfrentar o Marquer. Marquer não, Volv não. Chant. Vo Puta que pariu, foi surrado. <laughs> Feito eu vi um essa luta. Ladrão. Eu vi essa luta, eu tava do lado do Rinaldo Santos. O Rinaldo era muito amigo do Edson também. É... Cara, a gente não viu. Eu não vi o Edson lutando ali. Não era o Edson. Mas também não devia estar tá treinando, né? Nada, não. nada. Ele tava. Tá, As eu, voltas tava... com esse cara aí, é, divulgando, tava, difundindo essa porra. porra desse. Tava, tava. Como é que é c... o nome é? c... Waiowara? Waiowara. Porra dessa aí, é, meu irmão. Ele tava envenenado, a cabeça dele tava envenenada com, com as ideias do Lacerda. Caralho, o cada soco do Vovitchante era um gol de Pelé, irmão. Pai, caía, é. pau caía. Eu lembro que ele ficou Foi. com. Um... Só que aberto. É, não, ele. Pô, ele. Soquitador. Ali, ele, ali. Mas não era o Edson, o Edson, o Edson é bem melhor Ainda do que o outro. Tentou meter a mãozinha assim no ucraniano, eu falei, puta <risos> que pariu. <laughs> que... é. <laughs> Você tá de sacanagem, não, irmão. Tá de sacanagem. vai pegar um... um alicate no trapézio do cara. O maluco era uma rocha de gordura, duro e músculo. músculo porra. Um braço, um antebraço parecia uma porra de uma tora. É. Um frigobar. Pô, é, um é, braço é, é mesmo. esquisito, vou mesmo meu é. irmão. Duro pra caralho. Duro pra cacete. Mas é isso, o, o, o Edson, ele, ele era um assustador. É, rapaz. É, agora dele, vendo você é. que participou da parada e confirmando. É. Não, ele não era tem assustador. como negar. Treino dele. Ó, teve um, teve uma, uma vez que. Ele entrou pra lutar... Jiu-jitsu. Jiu-jitsu. Pô, a Grace tirou o lutador aqui ia fazer com ele. É mesmo? Não vou deixar, não. Era, eles estavam de marrom. Caralho. Eu ainda fui lá negociar. Porra, é mesmo, cara? Pô, cara, bota os cara pra... Não, não, não. O meu atleta não vai lutar com... O cara é profissional de judô. O cara, porra, o cara é, é, é duro do jiu-jitsu. Não, não vou deixar, não vou deixar meu atleta... Tomar, tomar... Isso ele pelo Carson já. Ele já lutando pelo Carson. Caramba! É, foda. Ele, ele, ele assustava mesmo. Porra! É. Já começava a meter numa queda. É. Eu começava sacudindo, sacudindo, sacudindo. Vlach, metia uma queda. E aí, malandro, no chão era um trator. Um cara bom de jiu-jitsu, bom é. de judô e forte pra caramba. Forte. Essa combinação não era normal na não época? Não era. Não era normal. Tinha o quê? Tinham tinha muitos caras do judô na época? Tinha um Ricardo americano que dizem que também era Tem, uma de judô. Não, né? era bom pra caramba. Era bom, né? É. Outro... Mas não era forte como o Edson. Não, não. Era, era mais normal. Entendi. É. Paulo Caruso. Paulo Caruso. Só que era mais levinho. Mais né? leve. É. Paulo Caruso era duro. Eu lutei com o Paulo Caruso. Foi? Desfrutei. Na preta já? É. E aí? O, o Carson botou. Queria que ou eu ou de La riva subisse pra lutar no leve. Pra enfrentar o Paulo Caruso. Ah, para enfrentar ele. É, porque o Paulo Caruso tava ganhando todos os campeonatos do Leve ali. Porque o Carson não tava tendo ninguém para lutar no Leve. Eu lutava na, na categoria de pena, junto com o De La Riva. Aí eu falei, pô, eu sou mais pesado que o De La Riva. 2kg, 3kg. Quilos, quilos, mas, né, eu, eu subo. Aí a gente foi, fez um. Lutou. Era um, uma semana. E aí o, o campeonato final era no, no, no outro sábado. Né? Os caras que organizava esse campeonato não, não podia trabalhar no domingo por causa da religião. Então, Entendi. ou domingo ou sábado, não sei. Então, teve que ser em dois finais de semana... Diferente. Diferente. Então, eu lutei no primeiro. Ele lutou também. A gente foi pra final. Aí, a final foi na outra semana. Só que não teve pesagem. E o Paulo Caruso, ele baixava de peso para lutar no 70. Então, Paulo Caruso já, já, já subiu, já, já veio lutar bem mais pesado, né? Entendi. E eu... Já estava no topo da minha categoria. Já estava normal. Aí a luta começou ele me sacudiu. Saiu me puxando para meter uma queda. 2 a 0 para ele. Aí já veio para cima amassando, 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 fazendo guarda, fazendo guarda, fazendo guarda. Eu já tava na minha cabeça assim, meu Deus do céu. Cara, o que, que, eu, o que, que eu faço? O que, que eu faço? <laughs> já tinha tomado dois logo na cabeça? Ah, dois, dois, já tá 2 a 0 para ele. Eu falei, porra! E aquilo pá, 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 para ele vindo pra cima, vindo pra cima, pra cima, não parava. Aí eu consegui ficar em pé, ele me sacudia de novo, falei, porra. Aí eu lembro que, cha... que gritaram de fora, Crézio, já tem seis minutos. Bora, já tem seis. Aí eu, porra, quatro minutos, aí eu consegui puxar a perna dele. E ele caiu sentado. Dois seria, seria dois pontos, mas o juiz não deu. Aí eu caí dentro da guarda dele. Falei, agora eu tenho que passar. Agora eu tenho que passar, cara. E aí comecei. Ele me puxava, eu fazia postura, ele me puxava, minha, meu rosto caindo, batia no peito dele, assim, eu, forte pra caramba, o tamanho da mão desse tamanho. Aí eu porra, e ele tá, tá. Aí eu consegui fazer a postura. Aí abri a guarda dele, abri a guarda dele e passei. Quando eu passei, aí, tá, tô no domínio, né, cara? Aí pô, aí tu liga uma avenida, né? E ele começou a cansar. Né? Começou a cansar. Eu senti que ele gastou tudo naqueles seis minutos. Entendi. Entendeu? Sim. Ele, achou que me, ele achou que ia me vencer rápido e que não precisava se poupar. Entendeu? Sim. E aí, no final, eu passei a, passei a guarda dele, meti o joelho na barriga. Cinco pontos. Aí ele tirou. Aí eu fui, voltei para dentro da guarda, passei de novo, montei. Aí foi, foi, foi. Acho que deu 11, 11 a 2, ou 13 a 2. Só precisava cair por cima. Só precisava abrir a quarta dele e cair por cima. Entendi. Mas ele cansou, ele cansou. E você que viu não o foi Rickson... Só, não foi só mérito meu, não. Sim. O cara é duro mesmo. Sim. É duro. Você que viu o Rickson lutar, cara, qual era a diferença dele para todo mundo a ponto de nunca ter perdido uma luta de -jitsu? Ó, cara. jitsu cara, eu não vi. Mas lá na Carson Grace, dizem que no treino, com o com Rosado, o com mestre Rosado, ele, ele, ele bateu uma vez. É mesmo? Uma ou duas vezes. Eita, é. porra. Batucou? É. Porra. é. É o que dizem lá. O Hélio Grace chegou até puto, ficou puto, porque queria ver o treino e chegou atrasado. O Rickson começou antes, entendeu? Então, eu não, mas eu não vi, tá? tá? É o que falam. Tá. Então... Não estou conf confirmando. Estou só falando que aconteceu isso. Tá. Né? O Rosado é, pegou ele. Eu acho que pegou no pé, não sei. Pegou. Mas já competiram? Não. não. Em competição, você não, nunca não. se lembra de ter visto o Rick perder para ninguém, né? Não, eu nunca, eu nunca vi, não. Ele iria perder, né? Se ele bom. lutasse comigo. <laughs> Muito bom. <laughs> Mas, não. Mas nunca aconteceu, né? Não, de eu... fato. Não, não, de fato não. Mas o. Eu falo assim que eu iria vencer, mas claro, eu, sei, mas... Que, eu Ué, sei que. Sua confiança. Pô. Não, provavelmente iria perder, mas eu, eu queria saber como eu ia perder. Entendi. Porque você bater pro Rickson, todo mundo tá batia. Sim. Entendeu? Sim. Agora você levar a luta até o final, tomando pouco ponto. É. Porra, já é uma vitória, né? Teve uma luta dele que ele tomou uma chave de pé braba. Foi de quem, cara? Sérgio Penha? Foi. O Penha é o cara duro, né? não mas foi. essa aí eu não vi, não. É, cara, foi alguém que lutando com o Rickson deu uma chave de pé nele justa, pegou o pé, inclusive, mas ele não bateu. Ah, mas e naquela época, levando... época não batia, não. É mesmo? Muitos do Carson não batia. Cara, deixava quebrar eu... e foda-se. Pô, eu já levei uma chave, uma chave de, de joelho, que na época valia, eu ali enroscar na perna e meter. Eu, eu fui lutar em Petrópolis, eu de faixa preta, Aí não tinha ninguém para lutar na minha categoria, né? Abriram para eu poder lutar com os marrons. E eu fui lutar no, na categoria de marrom. Com, com os faixas marrom. Aí um cara ficou parado assim, olhando para mim. O, o, meu, o meu adversário. Né? Eu falei, porra, deve estar tá com medo, né, cara? Porra, eu já, já tinha nome, já, já era faixa preta já há algum tempo. Aí eu fui pra botar a mão no manda ele nem se mexeu, ficou parado assim, olhando pra mim, com a mão no joelho. Aí eu fui. Peguei no kimono, quando eu peguei no kimono ele rodou e me deu uma queda, Bati no chão, dois pontos pra ele, aí eu fui, fiz guarda, levantei e tal, não sei o que, tô fazendo o guarda, ele encaixa a chave de, <laughs> de pé, encaixou a chave de pé, enroscou, eu defendi, fiquei defendendo, aquilo enroscou, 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 daqui a pouco o joelho, tá. aí o puta estalou. Eu falei, hum, caralho. Aí, vamos embora. E aí, ele ali, apertando, ele viu, ele viu a salvação dele ali. Ele pegou aquilo ali como uma salvação. Aí, apertando, eu vendo Petrópolis inteiro me olhando. Né? E porra, eu tento que tá te bater com faixa marrom. Caraca. Na época, não existia luta de preta com preta. Pô, preta era, era um samurai. Sim. Eu não. Eu queria lutar. Entendeu? Aí, eu falei, porra. Aí o joelho, pá! Segunda vez, instalou, segunda vez. Aí eu falei, puta, se instalar a terceira, eu vou, par eu vou parar. Aí eu rodei, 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 aí consegui ficar numa posição mais confortável. Aí fui tirando, tirando, tirando. Tirei, passei e finalizei ele. Aí... Mas, estalou o joelho? Pô, tive que fazer outra luta. Nesse dia. Tive que fazer outra luta. Aí eu falei, vou fazer, né? Fui pra, fui pra enfermaria. O joelho já tava uma bola desse tamanho. Inchou na hora aí eu falei, pô vou enfaixar e vou lutar pô mas ia lutar sem o um joelho pô a sorte que o garoto que lutou comigo era um faixa marrom também ele tava mais em pânico do que o primeiro <laughs> quando eu botei a mão nele entendeu eu senti que ele Se tava, tava nervoso Deus. demais aí eu fui trabalhei puxei ele para guarda né? Aí meti a mão no estrangulamento, aí consegui raspar ele, caí por cima, não, não montado, porque não dava pra ajoelhar, o joelho ah. não tava inchado. Então caí por cima, fiquei na lateral e estrangulei ele pela lateral. Finalizei ele. Caraca, bicho. É, mas saí com o joelho estourado. Não batia mesmo, não. Ninguém batia. galera segurava, né? Segurava. Ou apagava. Ou, é Apagar só. Ou, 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 uh, o golpe, o golpe mais mais eficiente que eu, que eu penso no jiu-jitsu é o estrangulamento. Sim, pô. Entendeu? Porque. Não tem homem forte. É, não tem. tem. Vai apagar. Vai apagar. Vai chegar um momento que tu vai. Sim, sim. sim. Lembra lá? Royce Valente, é. pô. É. Apaga e apaga mesmo. É. Mas eu acho que, assim, o que eu vejo é que a galera da sua época era muito braba, assim, de. Você fala assim, todo mundo sente medo, mas a galera enfrentava o medo de uma forma que eu, oh, porra. Você vê que não tinha essa, meu irmão. É. Marcava de lutar e lutava, não interessa quem era. Você é. via o Royler o enfrentou o Zé Mário, ele acreditava que podia ganhar do Zé Mário. Eu nunca uhum. acreditei. Eu falei, caralho, irmão. É. Como é que. São dois caras bons. Quando são dois caras bons, e o tamanho é, a disparidade é, é, é gigante. É gigante, é. Não tem essa de que a, ah, porque a técnica, a alavanca... Não, não, não. Porra porque nenhuma, irmão. A, a técnica e a alavanca tá do outro, tá do lado, outro também. lado também. do outro lado também. Exatamente, Entendeu? bicho. O Hélio Gracie falava, pô o, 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 o jiu-jitsu que nós criamos é para o fraco vencer o forte. Só que agora o forte está tá mais técnico. também sabe jiu-jitsu. Está mais técnico até que muito fraco. Cara. Exatamente. Então está ferrado. Então, não ó, dá. Agora... Mas eu vi a galera enfrentar porra... Eu via lá o Murilo lutar com o Tom Erickson. Uhum. Porra, naquela época, vale tudo, não Porra, tinha não divisão tinha, de peso. É, não tinha, não tinha. Era o que estava começando é. ali. O que pintava, vocês encaravam. Eu acho é. isso muito doido, ainda mais vendo que não era uma parada profissional como é hoje. Hum, não, não tinha preparação. Era o lance de defender, não é. tinha preparação. Não tinha nada. É. Era defender a bandeira mesmo. Defender né, a bandeira. Caralho, que loucura, meu irmão. Primeiro você defendia o Jiu Jitsu, né? Em contrapartida, o um nome Carson Grace. É. Entendeu? Sim. Acho que todo esse histórico faz hoje o jiu ter chegado onde chegou. Sabe? Ah, é. Porque é uma cultura de quem faz, faz parte da comunidade e você pode até reclamar com quem também está dentro da comunidade da parada. Se alguém de fora falar mal, você vai falar não, está errado. É a melhor parada que existe. Ah. <laughs> É verdade. Entendeu? é verdade, é verdade. Ajudou na construção do esporte que se tornou hoje. Talvez a luta mais praticada do mundo. Tenho é. quase certeza que, que seja. Com certeza. Como é. que são as aulas hoje da sua academia lá? Em... Agora o, o meu cunhado está assumindo mais. Né? E a minha irmã, eles foram, foram morar em Abu Dhabi e pegaram todo o sistema que, que os ah, árabes estão implantando no, no jiu-jitsu lá. Sim. Então, para a faixa branca e para a criança... Eles é que estão em. O, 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 o início do jiu-jitsu. É porque lá eles têm um método usado em é. escola lá, tudo. É. Né? Aí ela, eles aplicam um método parecido com o um deles lá, para a criança e para a faixa branca. Hum, é. Interessante. Aí depois de branca para azul, aí começa a ir para a mão dos, dos, dos faixas pretas, que estão puxando treino de. para mais avançado, entendeu? Oh, interessante. É. Interessante. Quanto tempo de luta na vida? Você tem eu, 60, 50, 56 anos de. 56. Caraca, bicho. Faz parte da sua vida já, né? Pô, total. Eu não me lembro, eu não me lembro de, de passar um tempo sem eu estar. Sem, sem eu ter dado um treino. Caraca. Sem, sem, sem ter visto um kimono. Kimono é bermuda, né? É. Então wow. não, não, não me lembro esse tempo todo. É isso eu. mesmo. E quando eu era criança eu sofria pra caramba, né? Como assim? Pô, porque. Tu viu aqui, tu viu meu pai, né? Sim, meu, pai, sim. meu pai é, é louco, né? <risos> Figura. <risos> Figura. Então ele, ele fazia. Ele, ele, por várias vezes a gente estava na academia, ele chegava, a academia dele era em frente à rodoviária de Petrópolis, a antiga rodoviária. Era em frente. Então a rodoviária sempre fica uma, uma pivetada ali e tal. Aí ele chegava e falava, tá vendo aquele, aquele grupo ali daquele, daqueles garotos lá? Eu tô, tô vendo, pai. Já começava a tremer. Vai. vai vir merda. <laughs> Desce lá, começa uma briga. Que isso, tá brincando? Começa uma briga. Bate no mais forte. Sério? Aí, sério. Aí eu mandava eu descer. Eu já descia as escadas quase chorando, cara. Entendeu? Eu devia ter lá meus 12, 13 anos de idade. Entendeu? Aí descia. Ele, ele, ele falava assim: eu só vou começar a descer quando começar a briga. Aí eu vou começar a descer. Tu acha que ele descia correndo? Descia, <laughs> pô. Descia tranquilo. Um passo pra frente, dois pra trás. <laughs> porra, estancava. tinha que brigar. Caraca. É porque como ele foi criado, né, meu irmão? A história é. dele é de sobrevivência. É. Depois é. Luta. É. A luta. A, a luta veio na vida do meu pai como sobrevivência. Como sobrevivência, ficou porque claro. Ele não, não foi uma opção. Ele não, não, se, não nem se dedicava à luta. É. Pela luta, assim, para aprender a lutar, não. Era para sobreviver. Sobreviver. Fazer é. uma graninha. né? Então, A, a primeira, a primeira é, treta séria que a gente teve foi contra um, um morro, vizinho nosso lá. É, porque Petrópolis, as favelas são tudo chamadas de morro, porque é tudo sim, em cima. né? Sim. Então, é, o, comunidade. Né? Agora não pode falar favela. Não pode falar? Não pode, não. Essa, é, essa frescura. É essa, é, essa frescura que fica todo mundo aí ah, politicamente correto. Não, ah, mas aí, você não falou nada para humilhar ninguém? Não, cara. não. É. Falou como? Então, aí tinha rivalidade. Aí os garotinhas passaram, eram do, do, morro, do outro morro, elas passaram por ali. Meu primo mexeu com uma delas. Elas chegaram no outro morro e para os outros garotos. Os garotos vieram. Aí, você era, é tudo novo. Vieram os oito. É, eu, aí, nessa, nessa, eu tinha oito anos de idade. Porra, Sério. é 8, 9 anos de idade. Aí veio os garotos, tudo da mesma idade. Aí vem. Aí meu pai, sentado, tocando violão no muro <laughs> da casa, ele, ele tava ali só para não deixar nenhum adulto chegar e separar. É porque ele deixou a porrada comigo? Deixou a porra de estancar. Caralho, meu irmão. Deixou Você a porra ficou de 9 estancar, anos? Não? É nove, dez anos. Choveu porrada. Porra, Nossa Senhora porrada, a porra da. Porra de um claro, galeta. claro. Não machuca. Não, tô não machuca. Entendeu? Ligado. Aquela tá. gravatinha de porteiro. É, aí, Sai todo mundo rolando. É, ficava fica, e ficou ali. Aí vinha, eu, eu tava, tava batendo, tava agarrado é, num aqui, veio o outro, puxou meu cabelo, me puxou pelo cabelo. Aí vem meu irmão, veio por cima do, da porrada no cara que tá puxando meu cabelo e, e a porrada estancando. É. E meu pai tocando violão, olhando. <laughs> Mas não tem jeito, cara, Ó, Luta e corrida tá no instinto. Você pode até não fazer bem, mas quando acontece a necessidade, você é. faz alguma coisa. É, não tem jeito. Não tem jeito. É do ser humano. É do por ser que humano. Eu acho que todo mundo deve lutar. É. Não estou dizendo que você deve lutar para sempre, treinar para sempre. Não, mas tem que mas ter todo experiência. Todo mundo tem que ter experiência. Tem que ter experiência. É isso. É. Todo mundo tem que ter a experiência de despertar esse lado por vontade própria, não por emergência. Uh -huh. é. Para o dia que a emergência. Aparecer, aparecer, já tive aqui. Já, já é, não, é um, não é um campo estranho para mim. Não é um campo estranho é. para mim. É. Esse, é o, esse é o. É como alguém cair no mar e falar, porra, nunca tive aqui, o que, que eu faço? Vai afundar. Vai afundar. Se você já tiver feito natação, mesmo que não seja um atleta, mesmo que não nade a vida inteira, uhum. você vai saber o que tem que ser feito. É. A dinâmica é a mesma, as pessoas é que não levam a sério. Talvez porque a luta tem essa, essa parada do confronto. Então. É. Eu costumo dizer que, que a luta é, é o esporte que mais te bota a prova. Claro que. Porque é. você, quando você perde uma corrida, você perdeu para você. Vai pra casa e tá. tal. Agora, quando você perde uma luta, tu tá apanhando. Subjugado por outro. É, tá sendo dominado por outro. Dominado por outro. Entendeu? Mexe então, com muita coisa. Mexe, mexe com a cabeça, mexe com tudo, entendeu? Ego. É ego. Tudo. É tudo. É. Tudo. É. Então, e. Um... e, e desculpa. Não, não, vai. Pode, pode ir. É. E aí aqui é o jiu-jitsu é para mim diferente das outras. Que você pode repetir ele, pra você Ninguém faz uma hora de boxe. Luta, esparre, é. como você falou, não faz, fazia no cage. Faz. É. Uma hora de treino duro não de jiu-jitsu. Não faz mesmo. Ninguém faz uma hora é. de treino duro de boxe. Você vai sair todo dilacerado, porra. É. Ou vai fazer aquele negocinho em toca, não. Toca, lá, é. É, lá era treino duro, duro, e é. Qualquer um que tiver gás o suficiente vai fazer. É. Um treino duro de uma hora de jitsu. É. É, é, é. Hoje em dia eu não aguento uma hora, não. Mas dá para fazer uns dez minutinhos. Mas entende que a dinâmica é, é o lance? É o lance, Não é nem quanto tempo você fica, Sim. é a dinâmica de. É isso, isso. De saber que tá ali, caralho, tô saindo na porrada, que loucura. É. Naquele momento ali você não pensa em mais nada, a não ser nisso. É mesmo. Se pensar também fudeu, é. vai pagar. Vai apagar. Acordar. É, eu, eu costumo desligar, né? É. E, esse esse mundo faz parte da minha vida há muito tempo. Sim. Então, só do meu pai chegar... Eu, criança, ele mandar eu... Sair no pau com, com o moleque? Pau, entendeu? Com moleque de rua, entendeu? Depois ele descia, separava, pegava todos os moleques que estavam ali envolvidos na, na briga, levava pro, pro, pra lanchonete e pagava um lanche pra todo mundo. <laughs> Entendi. E, e, e eu do lado ali, comendo ali, do lado dos garotos que traivam na porrada. É porque você nem... É. Nem tinha motivo para brigar? Você brigou porque ele mandou. É. E no dia seguinte estava tudo bem. Era como se fosse treino, entendeu? É. Como, como se fosse treino. Hoje não dá nem para ter isso. Um moleque não. de 10 anos vai na favela, pega a arma, falta aí. Não. Hoje, hoje meu pai, se meu pai fizer isso, ele, ele é, é preso. É preso. <laughs> preso. Fato. <risos> Mudou <risos> muita coisa. É. É, eu conversei aqui há pouco tempo com Rodrigo Cavaca, que é um professor de vídeos exemplar, inclusive. Ele falou: é. Nossos filhos não poderão repetir os nossos erros. É. Eles vão ter que aprender com nossos erros. É, aprender. Isso é bom. É bom, é. Isso é bom. Mas, cara, sua história é, é riquíssima. A única coisa que me deixa magoado é. é que vai ter muita gente conhecendo você pela primeira vez assistindo a gente aqui, sacou? É. Porque ah, mas... você estava lá no início da é. porra toda, bicho. Participei. Participei do. do... Ativamente. Do... Eu, eu tive sorte assim que eu caí dentro da Carson Grace, né, começou a explosão do jiu-jitsu. Sim. Por quê? Carlinhos Grace montou a Barra Grace. É. Então, eu, enquanto ele estava montando a Barra Grace e crescendo com a Barra Grace, eu estava crescendo dentro da Carson. Né, o Carson ficou sozinho. E o Carlinhos, que era sócio dele, foi para a Barra Grace. Criou lá um exércitozinho e o Carson já estava com o dele ali. Sim. Entendeu? Então, eu fui crescendo ali. E aí, de repente, veio a explosão. Começou a ter os, as, a Copa Company, é. começou a ter o, o é, Cantão, Copa Cantão, que eram a, os grandes campeonatos da época, eram os campeonatos patrocinados. Sim. Entendeu? Eram os únicos, né? É, na porque campeonato é, brasileiro não existia assim, Sim. entendeu? É, você via a importância do, do evento pela marca que estava patrocinando. Sim. Entendeu? Sim. Porra, a Lightning Bolt... Vai patrocinar um campeonato Porra, Lightning Bolt caramba que maneiro entendeu sim. aí eu tô falando um ponto de marca aqui né sim mas é legal eu lembro eu, vi, é. eu já tive mais pessoas falando isso aqui o Malibu falou isso é. o próprio Bolão falou isso então, então e, e isso começou a rivalidade não mas pode falar marca desculpa é. peguei agora aqui não tem essa porra não pode falar marca pode falar então começou essa rivalidade dentro do Jiu-Jitsu os campeonatos de Jiu-Jitsu era a elite do Rio de Janeiro começava a ir frequentar para ver para assistir é. Entendeu? Sim. Começou, era, ficava bonito o campeonato. Sim. Era feio, porque era era tatame de palha. Feio olhando daqui. É. De 2023. É Na época o era e era tinha, é o que tinha e era irado. Era o que tinha, sim. O tatame, a, a, a arquibancada não existia, né? O pessoal vinha para cima do quase para cima do Tatame. Sim. E, eu e o pau comia ali, né? eu queria ver a rivalidade do Cássio Cardoso com, com Marcelo Bering. Porra, tal, falava. Aí depois ficava falando isso durante um, uma semana na praia. Acredito. Entendeu? Sim. Era um comentário direto. Então isso foi crescendo. E eu, eu fazia parte disso. Porra, isso eu é era um petropolitano. É. Descia de petróleo para Rio de Janeiro acabei ficando. É porque era meio... monopólio da zona sul do Rio de Janeiro, isso, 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 isso né? Isso aí. É, o aí. Carlinhos, como você ainda falou, tava levando pra barra lá. Tava levando pra barra, É, é meu irmão. Aí o bicho pegou. É, eu, o, o, o jiu-jitsu explodiu, explodiu e, cara. Eu, e eu cresci junto. Caraca, que, que loucura, né, né, cara? cara. Ninguém é. imaginava que ia chegar a esse tamanho. Porra, cara. eu até imaginava, mas achava que eu estaria mais, mais velho. Entendi. Entendeu? Sim. Eu não, che não, não imaginava que ia ser tão rápido. Entendeu? Porra, é. surreal. Cara, cresceu pra caramba. Porra. E quem é. quiser conhecer a sua academia, Cresce, como faz? Petrópolis, tá? É no, na Rua do Imperador. Rua do Imperador? É. A, a rua principal, a, a, a rua principal da cidade. Tá. Tem site, a academia? Tem site? E aí, cara, eu acho que... Tem site lá ó. Tem perfil Instagram, do Instagram? Marca essa... A gente botar é. aqui o arroba para o é. pessoal visitar e conhecer é. lá. Pô, tu é a história da parada, é. bicho. Lutou com as cascas grossas da época, quando tudo estava começando. Tudo, tudo. É, a, a minha luta com o Dan Anderson foi a primeira da vida dele. Eu e acredito. a minha última. É, mesmo. é minha última. Porra, ou seja... É, foi você a, deu as boas-vindas... Boas Leão velho com, Leon, Leon velho com, Leon, com o Leon com Leon Leão novo. novo. É. Deu as boas-vindas a Dan Henderson, é. que virou um monstro, um virou fenômeno um monstro, do, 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 do MMA. Para mim, um dos caras mais é, duros até, da porra é, toda. Até pouco tempo, quando falavam assim, pô, tu voltaria a lutar? Eu falo, cara, eu volto... De, de, no MMA, eu volto só se for pra fazer uma revanche com o Anderson. Caralho, mas com 60 anos. Não, agora, agora não, agora agora não porra, dá mais. É foda, agora bicho. Eu, eu faço esse espanto, você me perdoa, não é chamando de velho. É que os riscos a essa altura são. Porra! Não, mas. mas tô, tô bem cuidado, né, cara? Eu não tô. Não mas tô, uma chacoalhada mas uma chacoalhada na chapoca a essa idade não tem bem cuidado certo, né, irmão? É, mas aí, porra, mas aí prepara, preparo bem. É, né? é porque é o seguinte, eu penso o seguinte. Um homem, um homem tem que estar preparado para se defender na rua. Eu entendo você. Se eu tô, se eu tô preparado para me defender na rua, eu posso fazer. Pô, na época que eu lutava o o tudo, porra, o, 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 o tempo era 10 minutos. A minha luta com o Danisson era round de 10 minutos. Sim. 20 minutos. Caralho. Direto, entendeu? Pô, então, quer dizer, se, se aquela minha luta com o Dan Anderson fosse nos tempos de hoje, ela, ela tinha parado, né? Um, um round, ia começar outro round, ia ser tudo diferente. Entendeu? Sim, tudo, tudo diferente. Agora, quando a luta é prolongada, meu irmão. Chama entendeu? o Joil para fazer um. <laughs> Eu já tive <laughs> com ele. Pô, virou amigo, virou amigo. Eu já tive com ele, ele vai lá em Petrópolis direto. Entendi. Mas vai... você tem mesmo, então, vontade de fazer um. Não, não. Se fosse o Dan Anderson, no cara? Se né? fosse o Dan Anderson. Entendi. É. Ele não luta mais, ele? Não luta mais também não. Mas assim, quando me é perguntam, quando me pergunta pô, se tivesse uma luta com o Danderson, poderia. É. Mas hoje não dá mais, não. O Danderson é 10 anos mais novo do que eu. 10 é. anos? Dez mais anos que você? É. 10 é anos. Deve estar com 50, 51. Sim. Por aí. É, é meu irmão. Desejo boa sorte, agradeço por você ter <laughs> Pô, vindo nada. aqui. Para mim, gente. foi uma conversa histórica sensacional. Estou, né? Eu gosto muito de resgatar essa parte da antiga, para que a galera que está chegando agora saiba o que foi feito, como foi pavimentado. É. Porque se você sabe a história daquilo que faz parte da sua vida hoje, você passa a ter mais respeito, ah, é. mais apreço, é. o... mais cautela. Hum. O, o problema o problema todo da, da, da Juventude hoje é justamente não ter memória e nem procurar não procurar sabia entendeu sim então é, às vezes eu vejo eu, eu comento alguma eu posto alguma coisa no meu Instagram e aí o comentário assim tu vê que o cara não não é. sabe nem com quem está falando, não sabe, não sabe a história, metade da história que eu, que eu tive. Certo. Não é, não é me gabando, não. Não, é um mas fato. É, mas é porque o cara não sabe mesmo, não cara, sabe. Mas não tem história. É. É. Não sei se é culpa dos professores, de tá, uma boa parte que não é. conta a história. É culpa da cultura do é. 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 Porque esse professor aí também aprendeu assim. É. Tudo no Brasil, em termos de esporte. É efêmero. É. Mas é efêmero no máximo. A liquidez imediata. É. É. Por exemplo... Sei lá... É, Guga. Uhum. Tênis. Tênis. Acabou. Acabou. Se ele for falar agora, vai ter um moleque que nunca viu Guga e vai falar, o que, que esse coroa está falando? É. Que não tem a menor noção. É. Porque culturalmente, o que foi... E aí, cultura, eu ponho tudo que envolve cultura na cadeia. É. Comunicação, jornalismo, tudo. Tudo. Eles foram ensinados a... Por burrice é, valorizar um esporte tendo um brasileiro como campeão. Você vê que até, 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 até pouco tempo você via algumas emissoras colocando é, esquadrão brasileiro. Uhum. E quando esses brasileiros saírem? É. E quando esses brasileiros não forem mais campeões, é. você matou, matou a parada. Parece uma jogada inteligente quando você está fazendo imediatamente, é. mas ela é voo mas, de galinha. Mas é, é voo de galinha, isso Entendeu? aí. Entendeu? Agora, quando você tem uma cultura que fala assim: ó, desde de novo na escola você vai ter esporte. Seja qual for, Jiu-Jitsu é caro. O wrestling que uhum. seja, você vai ter feito wrestling na, na infância. É, seu pai vai ter feito wrestling na infância. Por que, que países paupérrimos, muito mais pobres que o nosso, gostam de luta? Porque lá é. o cara da venda fez luta, o cara é, do banco é. fez luta, por mais que não tenham virado atletas, eles vão falar, vão, vão, falar, respirar, vão respirar a luta. É. Entendeu? E, consequentemente, terão mais respeito. É verdade. Aqui é foda. É. Não tem nada disso. É. A gente faz o que pode para tentar levar pra a galera. Tentar, é. É, eu, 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 eu gosto muito de história. Eu também. Entendeu? Eu gosto muito de história, de, de me enfiar em tudo, em tudo. Em tudo. Sim. É, quando eu estou lá na Europa, eu, eu, eu gosto de ir para ver a igreja. maneira, Igreja antiga, entendeu? É. Oh, museu. Sim. É, quero conhecer a história da, da, daquela cidade. Exato. Entendeu? E você se surpreende, né? É. Eu, pelo menos, me surpreendo, porque eu começo a ver que o que eu achava está <coughs> errado. Está errado. É. Eu fiz um passeio desse de igrejas aí. Praga e Budapeste, porra, você ouve as histórias e você fala, caralho, não é nada Pô, disso. Não é nada disso. É não. bem diferente do que. É. A igreja não chegou boazinha, Nada. Não, nada. Chegou de bicho. Chegou de bicho. cabeça o caralho. É. <laughs> não, vai, não, vai, não vai. Não vai. Vai vir pro cristianismo, não? Não. Você <laughs> falava, caralho. É. Eu fui lá. As brigas eram feias. Né? Eram feias pra caralho, meu irmão. Tem um lugar lá na Hungria, o Bastião dos Pescadores. Pô, eles jogavam uma galera lá de cima quando é, se jogavam... negavam a converter. É, for... Porque. O, o, o... Lá, na, lá na Inglaterra tem uma, a, a igreja de Durham, a Catedral de Durham. Pô, tu entra lá, tem os nobres, é, como, tem, como tem Petrópolis lá, né? a princesa Isabel, aí fica o, o mármore do, do, da, da figura, da pessoa ali. Né? Uhum. Então os, os nobres na época. Eram, eram enterrados na, na, em solo sagrado, na igreja. Sim. Né? Aí tinha lá os nobres, lá os, os, os celtas, os, os bárbaros que vinham, que vinham invadir a Inglaterra. Saquear. Saquear. Pô, eles quebravam um o mármore, arrancavam a cabeça do mármore, né? Sim. E as pernas. Aí tu chega ali, tu olha agora, tu vê aquilo ali, tu fala: cara, isso aconteceu, meu irmão. É. Os caras chegavam aqui de bicho. De bicho. Aí tu vê lá uma marca de espada na, na, na coisa. Porra, essa espada, antes de bater nessa, nessa pilastra aqui, Pegou deve, deve ter arrancado a cabeça de alguém, <laughs> Sim. Porra, cara, é muito maneiro. É muito maneiro. maneiro, eu me amarro também. Só que aí a gente, a, a gente tem a nossa história, por exemplo, na luta. Uhum. Porra, que é tão subestimada, cara, uhum. isso para mim. Eu sempre converso com meu filho, mostro para ele como aconteceu, porque ele hoje faz jiu-jitsu. Uhum. Pra ele entender como é que, que é. começou o negócio. Porque é uma história tão rica. É. Tão difícil você fazer um gringo que hoje pratica jiu-jitsu em toda a sua grandeza, na pirâmide, na Califórnia, lutando mundial, fazer ele entender que essa parada começou <laughs> de maneira tribal e é. simples. É. Que, porra, meu irmão. Parece foi, filme, né? Foi, é mesmo. Porra, foi crescendo de uma forma. Assim. É, Coisa, coisa, coisa que é pra se contar mesmo. Né? É. Porra, é. meu irmão. Então é isso, Cresci. Beleza, meu irmão. Obrigado, meu brother. Toma foi aí, uma satisfação firme. receber você aqui. Porra, a satisfação foi minha, cara. Você porra. e seu pai. Porra, é. seu pai é figura. é uma figura. A figura. <laughs> Gente muito boa, Ai, meu irmão. Porra. Contador que, de histórias muito é, bom. É, tem que tirar o microfone dele. Tem nada? Por mim, ele estava aqui toda semana contando <laughs> ele, as histórias dele. É, ele faz. <laughs> bom demais. É, é que meu pai ele já, já não, ele não tem uma memória muito boa. Ele confunde. Sim. Ele ah, confunde. Mas tá valendo. É, quase 90 anos. Porra, meu irmão, imagina, 90 é, anos, é. lúcido daquele jeito. É. Esqueça tudo. Porra, pai, tá no crê. crédito. Não é mesmo? É, é mesmo. Mas ah, estamos aí, meu irmão. Tamo aí, meu irmão. Obrigado, pessoal. Crédito de Souza do Carson Grace no ConectCast. Ouça! <laughs> Deixa eu interromper esse vídeo rapidinho para te dar um recado muito importante. Você sabia que por um valor de R$ 7,62 mensais e com os quatro primeiros meses grátis a NordVPN pode te dar acesso online a eventos esportivos não televisionados no seu país? Pois é, com a NordVPN eu posso mudar a minha localização virtual e ter acesso a vários eventos online de acordo com o país que eu escolher. Tudo isso graças ao serviço de VPN da Nord, que agora está acessível a você, audiência do ConnectCast. Isso aqui questão for você economizar um dinheiro enquanto navega e navegar de maneira segura, a NordVPN também é a solução para isso. Isso porque a VPN além de proteger você de crimes cibernéticos, porque a partir do uso do nosso VPN você está com seus dados totalmente criptografados, você pode também assinar serviços de streaming a partir de outro país de acordo com a sua localização virtual escolhida por você e procurar catálogos mais vastos onde o preço chega até a ser menor. Você pode também contratar pacotes de viagens com a localização a partir de outro país, com opções de passagens mais baratas do que as contratadas a partir do seu IP aqui no Brasil. Você pode economizar, ter mais segurança, ter mais liberdade, tudo isso a partir de 7,62 mensagens durante os primeiros dois anos, sendo os quatro primeiros meses grátis. E sim, até 30 dias você se arrepender, você pode ter todo o seu valor de volta. Isso é totalmente reembolsável durante os primeiros 30 dias. Para que isso tudo seja seu, não deixe de assinar a NordVPN a partir do link na descrição desse vídeo. Beleza? Abraço, galera!